Tá desligado. Teste 1, 2, 3. Teste. Teste, teste. 1, 2, 3, teste. Teste. Teste, 1, 2, 3. Teste, 1, 2, 3. Deixa ligado? Deixa ligado?
debate para o reitorado da Universidade Federal da Grande Dourados. Eu sou a professora Gisele, da FCBA, e vou fazer a mediação nesta noite. Antes de começarmos os trabalhos referentes ao debate, eu convido o Cleison, que falará e explicará sobre a votação teste, que acontece até hoje às 22 horas. Boa noite a todos. Sou o Cleison, da Coordenadoria de Informática aqui da UFGD. Vou fazer uma demonstração rápida, só para que quem ainda não acessou o sistema, acesse para fazer a votação de teste, tá? Porque a gente está fazendo aqui para poder demonstrar para vocês como o sistema funciona. Tá? Vocês vão fazer, então, o login com o usuário da UFGD. Nós vamos aqui nesse endereço, votação.ufgd.edu.br. Tá? Nós temos, então, três urnas, uma urna discente, uma urna docente e uma urna técnico. Então, cada um vai entrar na urna específica da sua categoria. Antes, eu sugiro que vocês já façam um login para não ter que retornar na tela anterior. Coloquei o meu usuário e senha do e-mail. Tá? Ou do FGDNet, tanto faz, é o mesmo. A partir daí, vocês vão verificar que aqui vai aparecer o nome de vocês, do usuário que vocês estão utilizando. No caso, eu sou técnico, eu vou utilizar aqui a urna técnico. Ele dá algumas instruções, né? Caso vocês tenham algum problema para entrar em contato com a COIN através do e-mail, ok? Informando esses dados aqui para a gente poder resolver o problema. Então, eu vou voltar. Ele vai me instruir aqui sobre selecionar a escolha, revisar e confirmar e criptografar a célula para depositar na urna. Eu vou aqui em iniciar. Essa votação, como é um teste, nós pedimos a opinião de vocês a respeito de qual é a estação do ano que você escolhe, ou seja, qual você gosta mais. Eu adoro o inverno, vou marcar aqui. Avançar. Eu reviso o meu voto. Eu votei no inverno, eu posso aqui alterar a escolha, eu posso voltar e trocar a minha escolha. Para alterar, eu tenho que desmarcar a opção que eu marquei anteriormente e daí então marcar a opção que eu quero. Ok? Então vou manter o inverno, avançar. Revisei, está ok, avanço novamente. Ele vai me dar a informação de que sua cédula está cifrada e pronta para ser depositada. Vou avançar novamente. Aí então eu faço o clique em depositar cédula na urna. A partir daqui, ele cria um hash para mim, uma criptografia desse meu voto, e eu posso fazer a auditoria desse voto clicando nesse link aqui. Todos os votos são criptografados e nenhum servidor da instituição ou até mesmo os produtores do software tem a capacidade de auditar em quem cada um de vocês votou. O que é possível auditar? Se a pessoa votou. Se o seu voto foi colocado na urna. Isso sim é garantido, a gente consegue garantir que você votou e o seu voto foi contabilizado. Em quem você votou é totalmente secreto. Feito isso, eu já votei, posso auditar o meu voto aqui. E eu vou verificar aqui que várias pessoas já votaram. Cada um desses códigos é um voto nessa urna. E vocês também vão receber esse código com o seu usuário, pelo seu e-mail. A COIN e a EAD agradecem a atenção de todos e desejamos uma ótima eleição. Obrigada, Cleison. Para darmos início, então, ao nosso debate de hoje, eu convido os candidatos para comporem a mesa. Professor Etienne, pela chapa 1. Professor Joelson, pela chapa 2. Professora Eliane, pela chapa 3. Professor?
Tio Paulo, se você quiser compartilhar, se quiser, quando o senhor baixar, tá, aqui ele é móvel, tá? Ok? Em nome da CCP, eu gostaria de agradecer então a presença do professor Etienne, professora Cláudia, professor Joelson e professor Nelson, a professora Liane e o professor Caio. Agradecemos a comunidade presente, técnicos, discentes, docentes, demais autoridades que estão aqui conosco e toda a comunidade douradense. Bem como agradecemos todos que nos acompanham pela web, que nos acompanham online pela internet. Agradecemos aos servidores que ajudaram e estão ajudando na realização dos debates, especialmente a divisão de eventos, de comunicação, de audiovisual, intérpretes de Libras, setor de transportes, ACOIN, Reitoria, Prade, Prefeitura Universitária e todos os demais setores da nossa UFGD. Especialmente eu agradeço aos membros da CCP por trabalharmos sempre no coletivo e tomarmos decisões juntos. Iniciando o debate, então, eu gostaria de relembrar algumas orientações aos candidatos e à comunidade aqui presente. De acordo com o artigo 3º do Regulamento de Debates, ressalto e destaco a manutenção dos princípios da ética e do decoro acadêmico. Os blocos estão com os tempos definidos e os seguiremos, para não prejudicar a sequência dos mesmos. Todos os tempos de fala serão severamente observados pela CCP, principalmente por mim, que farei a mediação dos trabalhos e pedirei à mesa de som que corte o áudio, no limite de tempo definido. Neste primeiro bloco, de 30 minutos, cada candidato terá 10 minutos para apresentação das suas propostas e demais considerações. O bloco de 40 minutos, os candidatos, segundo bloco, os candidatos farão questionamentos entre si. Como o terceiro e o quarto bloco são relativos às perguntas da comunidade aos candidatos, ficarão disponíveis fichas para quem desejar se inscrever para fazer essas perguntas. Já estão sendo distribuídas na plateia e vocês terão até 15 minutos de antecedência para encerrar o segundo bloco. Então, nós temos esse momento para nos inscrevermos, para a comunidade se inscrever para fazer perguntas, e quando faltar 15 minutos para encerrarmos o segundo bloco, eu anunciarei que as perguntas não serão mais recebidas. As caixas estão divididas entre as três categorias, discentes, docentes e técnicos, e se encontram aqui à minha esquerda, nesta mesa. Façam as inscrições e depositem nas suas respectivas urnas. Os tempos serão projetados para que os candidatos e os inscritos aos questionamentos estejam atentos e cientes dos mesmos. As discriminações de tempo serão lembradas ao início de cada bloco por mim. Para fazer e responder perguntas, a comunidade deverá se dirigir a este púlpito em que eu estou. Os candidatos farão as respostas sentados ou de pé, mas na mesa onde eles estão. Pedimos aos candidatos e aos inscritos que atentem no tempo que têm destinados. A finalização, ou o raciocínio, ou o questionamento devem ser bem antes do término do prazo. Eu solicitarei novamente a mesa de som que desligue o áudio quando o tempo encerrar. Haverá sorteio para a definição das falas no bloco 1, 2 e 5. Reforçamos que os candidatos devem orientar seus membros e eleitores para que não seja usado instrumentos musicais, aparelhos que emitam som ou alto ou estridentes, bandeiras e cartazes ofensivos. Também deve-se evitar aplausos, gritos e outros excessos que possam atrapalhar o debate dentro deste auditório ou na parte externa dele. Reforçamos também que os candidatos devem manter o foco nas propostas do debate, a saber, função social da UFGD, gestão administrativa e financeira da UFGD e gestão acadêmico-científica da UFGD. Farei agora, então, o sorteio
para sabermos qual vai ser a sequência da apresentação das chapas. Pelo sorteio, então, quem inicia sua apresentação de 10 minutos é o professor Joelson, na sequência a professora Eliane e, para encerrar, o professor Etienne. 10 minutos, professor. Participo ativamente, assim como o conselho diretor da minha
na Câmara de Extensão e Cultura. Tive a oportunidade também de participar como conselheiro do Conselho de Curadores da UFPB. Mas, recentemente, estive contribuindo com a diversidade na minha reitoria por 2 anos e, mais recentemente ainda, como diretor executivo da FUNAE, da Fundação de Apoio ao Ensino, Pesquisa e Extensão da UFPB. Essa minha atuação na parte administrativa contribui muito com a minha experiência, sobretudo em relação à visão da universidade. São locais privilegiados que nós permanecemos. Para a sociedade. Estando nesses locais estratégicos da administração, a gente acaba enxergando possibilidades para que a universidade consiga avançar cada vez mais na sua missão junto à sociedade, né, e também no seu crescimento, promovendo o seu desenvolvimento institucional. Nosso programa de universidade, nosso projeto de universidade, ele enfatiza justamente isso, o desenvolvimento da instituição. Os colegas e os estudantes certamente já tiveram oportunidade de conhecer esse programa, está disponível já na página do Facebook da Chapa UFGD em Ação, também no próprio site da universidade, na página lá da comissão eleitoral. Ele enfatiza os princípios e diretrizes que nós estabelecemos para esse projeto de universidade, que nós consideramos que seja o ideal para a UFGD neste momento. Nós defendemos uma universidade pública, gratuita, de excelência, não somente de qualidade, mas de excelência e compromisso social. E as diretrizes que nós estabelecemos vão ao encontro a esse princípio que nós defendemos, de excelência e compromisso social. Dentro das diretrizes, nós destacamos a necessidade da universidade se modernizar nos seus processos, nas suas normativas, rever as normativas da instituição, que são ainda no início, quando a universidade foi implantada. Muita coisa mudou na sociedade, novos desafios.
se desenvolva e nós, a partir daí, conseguimos uma condição excelente separada. Projetos já são desenvolvidos, projetos de parceria, educação de servidores soldados e alguns colegas. Isso ainda não é colocado como uma política da UFGD, essa parceria ativa, intensa e bastante capilar com a sociedade. É isso que vai defender para que possamos alcançar o sucesso do nosso aluno. O sucesso do aluno da UFGD é o sucesso da UFGD. Obrigado. Professora Eliane, 10 minutos para sua fala. Boa noite a todas as pessoas. Eu sou a professora Eliane, atual reitora da nossa universidade. Fui coordenadora de gestão ambiental. Depois, em 2008, entrei junto, acho que no mesmo ano, com o professor Joelson. Fui coordenadora da gestão ambiental, fui diretora da Faculdade de Ciências Biológicas e Ambientais e, eventualmente, sou reitora da UFGD. Eu estou na chapa 3 junto com o professor Caio de Vice, que é o atual promotor de gestão de pessoas. Estamos vivendo um amadurecimento da campanha. Nesse período, tivemos 2 debates exaustivos e 2 semanas de campanha. Isso é especialmente para nós, da chapa 3, que além da campanha, ainda mantivemos a nossa universidade funcionando, com a recepção dos calouros e as formaturas que estão ocorrendo. Essas 2 solenidades são especiais para nós, porque são símbolos e marcos para os nossos estudantes e para nós mesmos. Voltemos à campanha. Muitas propostas já foram apresentadas. Ideias e sugestões foram acatadas pelos 3 grupos que aqui se colocam. Compreendemos que somos vitrine. Os últimos 3 anos e meio foram de muito aprendizado. Colocamos a nossa universidade entre as mais eficientes do país em gasto por aluno. Somos eficientes, gerenciando pessoas, recursos e processos. Demos autonomia às unidades acadêmicas, garantimos direitos, ampliamos as políticas de permanência dos alunos, criamos mecanismos para garantir que o ensino, a pesquisa e a extensão fossem desenvolvidos em um clima de confiança entre os servidores. Isso tudo em um contexto nacional de corte de financiamento e de profunda estabilidade política. Durante a campanha, mesmo com as limitações físicas às que estou subordinada por conta da cirurgia que fiz, ouvi dos diferentes públicos da universidade o reconhecimento pelo trabalho e pelos resultados, inclusive pelas chapas que se opõem a nós, neste momento da caminhada, valorizando as nossas conquistas. Citamos a organização da casa, as conquistas dos técnicos administrativos, a projeção da UFGD dentro dos fóruns nacionais e a liberdade ideológica, o combate às práticas de assédio e o incentivo à comunidade acadêmica para lutar e garantir direitos e oportunidades. A garantia da autonomia da unidade acadêmica é um tema polêmico, porque é desconhecido pela maioria das pessoas que não estavam no UFGD em gestões passadas, onde havia, de fato, uma centralização de recursos na reitoria. Hoje, os recursos são distribuídos por critérios claros e isonômicos entre as unidades. E é o diretor, através do conselho diretor, que faz a gestão dos recursos. Isso é liberdade e isso é autonomia. Inclusive, a posse dessa informação só é possível pelo trabalho primoroso dos técnicos da PROAP, que as 2 pró-reitoras que lá conduziram para criar um método de análise e conhecimento dos dados. Sem citar as pessoas especiais que caminharam comigo nessa jornada, temos o trabalho heróico da ProEx, com sua equipe de extensão e da cultura, que quase triplicaram suas ações, atendendo a região da Grande Dourados e da faixa de fronteira. E com a nossa conquista mais recente, a internacionalização da extensão, a qual somos pioneiros, bem como a criação da Bolsa de Ensino Médio nas aldeias e da Bolsa Músico. Na Prade, tivemos o destaque para a equipe de técnicos que nos apoiaram na criação da Prefeitura Universitária,
que faz um trabalho de formiguinha na reconstrução e na manutenção da nossa universidade, bem como deixar a nossa universidade mais agradável de se viver. Vocês imaginem que todos os processos e licitações hoje estão regulares, são públicos e podem passar por fiscalização a qualquer momento, pois respeito à legislação e à burocracia do nosso país, mostrando a transparência da nossa gestão. Acredito, isso é uma conquista. A Progesp, que se organizou internamente, criou práticas que são próprias das pessoas que cuidam das pessoas. Organizou programas de boas-vindas ao servidor, de valorização, políticas contra o assédio, incentiva a formação de docentes e técnicos. Na Prograde, tivemos várias oportunidades de capacitação de professores, organizadas como projetos de extensão. A busca por sensibilizar o docente para a nova realidade que se impõe sobre nós surgiu logo nas primeiras demandas e foi abraçada pela equipe. Outra conquista foi a descentralização das secretarias acadêmicas, garantindo ao acadêmico o atendimento na sua unidade. Cabe aqui uma ressalva. Seríamos ainda mais incríveis se todas essas ações tivessem sido implantadas sem tropeços, mas somos humanos e completamente capazes de reavaliar o percurso e avançar. Por avaliação, citamos o sistema de avaliação das disciplinas pelos discentes, uma conquista para os nossos alunos e uma ferramenta de aprendizado, construção e de possibilidade de melhorias para a UFGD. A PROP, pilar de sustentação da nossa política de pesquisa e pós-graduação, também esteve vulnerável aos sucessivos cortes de verbas do governo federal, pela CAPES, e também a má gestão de alguns recursos herdados por nós, como o bloqueio de verbas para obras, pois houve bloqueio de recursos do FINEP, tendo em vista que uma obra foi construída fora dos padrões de engenharia e precisou ser demolida, para que pudesse dar encaminhamento para todos os outros processos. Com toda a dificuldade, mantivemos as bolsas e criamos o programa Jovem Pesquisador, para estimular os docentes ingressantes da UFGD. Criamos o PAP das unidades acadêmicas e aprovamos novos cursos de mestrado e doutorado. Por fim, a PROAI, que conta com recurso exclusivo do PNAES, está ampliando o restaurante universitário, oferecendo bolsas de apoio pedagógico à língua estrangeira, contratou uma nova empresa para prestar serviço no RU, criou a Bolsa Atleta, arbitragem, colocou as piscinas em funcionamento e gerencia as bolsas de permanência, alimentação, transporte e tivemos aumento no número de bolsas emergenciais. A criação dos núcleos, o Núcleo de Estudos de Diversidade de Gênero Sexual, NEDICS, Núcleo de Assuntos Indígenas, no NAIM, e o Núcleo Multidisciplinar para a Inclusão e Acessibilidade é uma imposição legal. Porém, a gestão aceitou o desafio de fazê-los funcionar internamente. Estamos caminhando, nenhuma conquista vem sem luta. E não se mantém também sem novas batalhas. São alguns exemplos. Fizemos muita coisa. O que é visível aos olhos e o que não é aquilo que está nos computadores, nos processos, nas ações já concluídas. Deixo aqui o meu profundo agradecimento aos servidores que nos apoiaram em todas essas conquistas. Sem eles, seria impossível chegar no ponto que estamos de sucesso. Fizemos uma gestão de cara limpa, de portas abertas e honesta. Obrigado e bom debate a todos. O FGD Mais, professora Eliane e professor Caio. Obrigado. Antes da fala, professor, desculpa, só um tempinho técnico para ajuste. Oi? Já liguei. Teste, som, teste, testando, 1, 2... Alô? Mais um. Eu? Teste. Teste, som, teste.
Teste, testou, não. Teste. Som. Professor Etienne, 10 minutos para a sua fala. Boa noite. Boa noite a todas as alunas, todos os alunos, a todas as técnicas e técnicos, professoras e professores, ao pessoal da limpeza, aos seguranças. Boa noite à Cláudia, professora Cláudia, nossa candidata a vice. Boa noite, professora Gisele, mediadora desse debate. Em seu nome, cumprimento a todos os participantes da comissão de consulta prévia. Boa noite, professora Liane, professor Joelson. E para todos vocês que nos acompanham nessa transmissão online, nesse debate. Eu me lembro desse auditório em uma época que ele era bem mais modesto do que hoje. Me lembro desse auditório quando ele tinha cadeiras, né, com a base de ferro e o assento, junto com o encosto, em uma peça só, uma peça única de plástico, tipo concha. Era assim que era esse auditório. Me lembro também de quando eu vinha aqui, nessa edificação, e que na sala de instrumentos havia uma biblioteca. Estudei várias vezes nessa biblioteca. Me lembro como se fosse hoje, quando eu ando pelos corredores aqui. Pude também aprender a nadar nessa piscina, enquanto criança, pois tinha escolinha de natação para crianças aqui. Faz bastante tempo mesmo, né? Bom, de vez em quando eu tentava jogar bola também, mas os professores jogavam melhor do que eu naquela época, né? Enfim, me lembro dessa melhoria de infraestrutura que a gente teve. Me lembro do sonho da UFGD, que virou realidade. E eu, hoje professor da FAEM, com a professora Cláudia, professora da FCS, iniciamos uma construção bonita, uma construção de unidade. Unidade que tanto defendemos como elemento base para essa nossa nova gestão. Ao longo desses dias de campanha, temos passado por vários ambientes dessa universidade. Salas de aula, salas de técnicos e técnicas, enfim, professoras, professores. E tivemos a oportunidade de ouvir a todas e todos, durante esse período, presenciando e ouvindo diversas vozes, vivenciando inúmeros olhares sobre a nossa universidade, sobre a UFGD. E é uma unidade compreendendo as diferenças, que existem diferenças dentro da UFGD. E quanto mais andamos, mais notamos a diversidade que temos na nossa universidade. Por exemplo, ontem tivemos a oportunidade de passar pela FAIND, uma passagem bacana, bonita. Os alunos fizeram um movimento muito interessante para nos receber. E recebemos uma carta com 18 itens colocados como solicitações, demandas da FAIND. Mas não só da FAIND. Passamos também pela Unidade 2, que, por exemplo, tiveram algumas demandas, como a valorização dos cursos noturnos, a situação dos estágios supervisionados, com a dificuldade das presenças, o planejamento correspondente, né, principalmente para direcionar os trabalhos dos nossos técnicos e docentes, a integração entre os cursos, a melhoria que precisamos para o RU, principalmente no período noturno, e a necessidade de, talvez, analisarmos a ampliação do horário da biblioteca à noite, dentre várias outras demandas que nos foram colocadas. Na unidade 1, por exemplo,
aparecem demandas relacionadas a espaço físico, demandas relacionadas à retomada do planejamento institucional, dentre várias outras que a gente escutou na nossa passagem por aqui também. E ontem, à noite, pudemos passar pela FADIR, e sei que devemos ter bastante gente da FADIR hoje, por estarmos em um debate da Unidade 1. E as demandas foram várias, né? E passam, assim, pelo menos por 4 pontos bastante sensíveis, né? E que fazem muita falta para o pessoal que atua na FADIR, para os alunos, alunas, técnicos e técnicas, professoras e professores. Por exemplo, a biblioteca, a segurança no entorno, a ausência de local de convivência e também o núcleo de prática jurídica, que faz muita falta para o pessoal. E importam todos os cursos da nossa universidade, de todas as ciências, das áreas mais duras às licenciaturas, seriamente atingidas por um conjunto de medidas nos últimos tempos, como, por exemplo, redução de carga horária em escolas de áreas essenciais. Desse modo, propomos uma universidade em que todos os segmentos sejam respeitados, representados e ouvidos. Uma universidade que seja um lugar acolhedor, que é o que esperamos de uma universidade. Uma universidade que assegure, tanto para os alunos, alunas, técnicos e técnicas, professores e professoras, as mesmas condições de estudo, trabalho, segurança, integração, independente de estarem atuando no turno diurno, vespertino, enfim, ou no noturno. Nós temos que construir uma UFGD que dê orgulho a todos e todos, todas e todos nós. Aquela universidade que nós sentimos orgulho, mesmo depois que de 20 anos de formado, queremos construir essa universidade. E apesar de ser uma árdua e responsável tarefa, Cláudia e eu estamos muito felizes de participar dessa campanha, de dialogar, aprender diariamente com vocês, com cada um de vocês. E por isso, não poderia abrir mão desse espaço para defender categoricamente a relevância de toda a comunidade ter voz e voto e decidir os rumos dessa instituição. Não podemos aceitar nenhum retrocesso que queira ameaçar a democracia na nossa universidade. Enfim, desejo que tenhamos hoje um debate de alto nível de propostas e críticas, respeitando e valorizando esse espaço como uma importante ferramenta para o exercício democrático de todos e todas da UFGD. E assim espero que consigamos valorizar a nossa universidade em mais um dia de debate. Obrigado. Agradecemos, então, aos três candidatos por suas apresentações. Neste momento, daremos início, então, ao segundo bloco, em que os candidatos farão perguntas entre si. Para isso, realizaremos novo sorteio para dar a sequência da ordem, então, das perguntas. Pela ordem do sorteio realizado, então, pelos candidatos, o primeiro a perguntar é o professor Joelson.
O senhor tem um minuto, professor. Deu, obrigado. Bom, gostaria de fazer uma pergunta para o professor Etienne. Professor Etienne, no início do seu programa de trabalho, o senhor defende que a universidade deve permitir o acesso dos mais amplos setores sociais, das minorias historicamente alijadas dessa instituição, como indígenas, negros, mulheres, LGBTs e pessoas com deficiência. E o senhor menciona uma frase muito importante, né, e muito forte, e que eu também acredito muito nela. Vencer o preconceito é o primeiro passo para respeitar e conviver com as diferenças. Como isso pode ser alcançado na prática? Pergunta ao senhor. Quais medidas podem contribuir para a implementação dessa política de inclusão das pessoas, das minorias, dentro da universidade? Professor Etienne, o senhor tem 2 minutos para a resposta. Bom, a história da UFGD é uma história muito bonita, né? A UFGD já nasce diferente. A UFGD nasce diferente de outras universidades. Ela já nasce, por exemplo, paritária. A primeira universidade, né, que nasce paritária. Então, a UFGD é diferente. E a gente tem que dar continuidade a essa diferença que a gente vem lutando há muito tempo. A UFGD tem vários núcleos hoje que podem e devem e estão dialogando com a comunidade. A gente precisa otimizar ainda mais o trabalho desses núcleos. Esses núcleos podem trabalhar, inclusive, com subnúcleos nas unidades acadêmicas, por exemplo, que também consta nas nossas propostas, para que a gente consiga chegar mais próximo de cada um de vocês, para que a gente consiga entender que devemos respeitar a todos e a todas, porque somos todos iguais. E a Universidade Federal da Grande Dourados vem mostrando isso para a sociedade de Dourados, desde que foi criada. E tem mostrado com bastante sucesso. Tem mostrado através da cultura que nós precisamos retomar e avançar cada vez mais. Alguns projetos foram continuados na gestão da professora Liane. Nós temos que pegar esses projetos e fazê-los crescer ainda mais. Temos que pegar alguns projetos que estão parados e retomá-los para que a gente consiga, novamente, trazer alegria para essa cidade. Enfim, para finalizar, a UFGD já é diferente. Por isso que nós respeitamos os diferentes e vamos respeitar cada vez mais. Professor Joel, o senhor tem 2 minutos. Professor Etienne, colegas, nós acreditamos que os discursos de inclusão eles precisam ser efetivados na prática, né? A universidade existe já há 13 anos. O grupo, né, que o professor Etienne, né, representa, ele já permaneceu na gestão da universidade nos seus 10 primeiros anos, né? E, durante esse tempo, já existia a lei de acessibilidade, né, para pessoas com deficiência. As normativas da acessibilidade já estavam estabelecidas em lei. E, mesmo assim, nós tivemos várias construções, né, construídas através de recursos do REUNE, que foram construídas sem as condições mínimas de acessibilidade para deficientes. Né, sem piso tátil, com iluminações deficientes, né, que contribuem para a perda de pessoas já com baixa visão, perdas de visão com pessoas já com baixa visão, né? Portas subdimensionadas na sua largura, que impede o cadeirante de entrar em qualquer ambiente. Enfim, né? São várias questões que podem ser levantadas aqui. No caso também dos alunos indígenas, vem para cá para as etapas presenciais, né? A gente se depara com estudantes, com famílias, crianças dormindo no gramado próximo à faculdade indígena. Nós não consideramos que isso seja inclusão. Isso está mais representando mais uma exclusão
dessas minorias dentro da universidade. Nós precisamos garantir espaços efetivos de inclusão, né? E a gente estende essa questão também para a falta de licenciamento ambiental que existia dentro da universidade, né? Que existia na universidade. A universidade foi construída, né? O senhor é engenheiro, o senhor considera que é muito importante, né, nós respeitarmos as leis, né, de edificações, e é necessário termos uma licença ambiental que foi conseguida somente agora, depois de 13 anos na universidade. Professor Etienne, um minuto. Avançamos muito na FAEM, no respeito às pessoas, no respeito a todas as cores, a diversidade, as mulheres na engenharia, o que é uma coisa maravilhosa que nós temos lá, fortaleceu muito a engenharia, respeitamos todos e todas a nossa unidade acadêmica, que é onde eu atuo na unidade acadêmica Faculdade de Engenharia. Tive uma parceria interessante com o NUMIAC, enquanto eu estive, né? Núcleo de Inclusão e Acessibilidade. Eu acho que a FAEM utilizou o núcleo, né? Conversou bastante, dialogou, tivemos visitas do núcleo na Faculdade de Engenharia, reuniões com vários acadêmicos, avançamos muito. Tivemos alunos surdos, atendemos com todo o cuidado que era necessário e que nós tínhamos as condições. Na reitoria, faremos que todos tenham essas condições. Seguindo a sequência de sorteios, quem faz a pergunta agora é o professor Etienne. Sorteio em um minuto. Professora Liane, quais são as suas propostas para a integração e a convivência da comunidade nos diferentes espaços da UFGD? Desculpe, eu estava ligando o microfone, por favor. Não. Quais são suas propostas para a integração e a convivência da comunidade nos diferentes espaços da UFGD? Bom, nós temos... Desculpa... nós temos como propostas a construção, mesmo que o plano de obras que nós vamos discutir com a universidade a partir desse ano, que nós temos o dinheiro das emendas, a nossa proposta é de ter um bloco, construção de um bloco multiuso, onde vai ser abrigado todos os núcleos, com mais estrutura do que está, que nós hoje... Nós adaptamos o centro de convivência para os núcleos, tanto para o NEAB, para o NEDX, para o NAIM e para o NUMIAC. A USU, com mais estrutura de acolhimento para as pessoas, né, com mais estrutura também de atendimento psicológico, atendimento de assistência social. E, acoplado a isso, também um setor ecumênico, né, que a gente vê que, muitas vezes, os alunos, os nossos servidores, têm a necessidade de ter esse espaço ecumênico. Então, durante toda a semana, pode haver várias religiões, podem utilizar esse espaço, fazer reuniões. Nós temos solicitações de muitos alunos, servidores, lá na Unidade 2, de disponibilizar salas para fazer essas reuniões, hora de oração e palestras de várias religiões. E, além disso, também, o centro de convivências, passando construção disso, fazer do centro de convivência um lugar de mais lazer, né? Então, um lugar onde a gente possa ter uma empresa que, infelizmente, tenha que ser multifuncional. Ela tem que ser farmácia, papelaria, livraria, venda de agasalhos e tudo mais, porque só um eixo, um nicho, nós já tivemos a experiência e ela não sobrevive. Então, o espaço de convivência da universidade, a proposta nossa é essa. Professora Etienne, dois minutos. Nós da Chapa 1
entendemos que precisamos focar em todos os turnos, sobretudo agora nos que atuam no período noturno, que não querem mais se limitar a viver a vida universitária dentro de um bloco de sala de aula, simplesmente. Eles querem viver a vida universitária na sua plenitude. Por exemplo, a FADIR e a Unidade 1 não dispõem de nenhum ambiente de convivência, nem local para alimentação. Na FADIR, além da biblioteca, um centro de convivência e de alimentação, inteiramente integrado ao prédio da faculdade, é essencial. Temos que garantir o funcionamento do centro de convivência nos três períodos, pois os alunos ficam limitados a ficar dentro dos blocos, lá na Unidade 2. Temos que estabelecer diretrizes para ações focalizadas em lazer, esporte, cultura, nas unidades acadêmicas e nas unidades administrativas. Aqui, na Unidade 1, além de espaço físico, é necessário o redimensionamento dos setores, sessões, divisões, com participação decisiva de todas e todos os técnicos, com reorganização profunda para que consigamos dar conta das demandas. Por exemplo, nós aumentamos em muito o número de programas de pós-graduação e nós precisamos rearticular, reorganizar os nossos fluxos, os nossos processos, para que a gente consiga viver aqui harmoniosamente. Enfim, temos que investir e muito para que a nossa comunidade consiga passar por aqui alegre e feliz e lembrando da UFGD com orgulho. Professora Eliane, a senhora tem 2 minutos. Bom, concordo também que a UFGD, na parte noturna, ela não tem muitas coisas acontecendo, principalmente que os alunos têm que ficar no bloco. É uma proposta a gente continuar ter, vamos dizer assim, o restaurante universitário, a cantina, o antigo restaurante universitário. Ela está sendo acabada a reforma agora, que vai ser um restaurante universitário. O universitário não vai voltar a Coim para lá, tá? Mas que esteja atendendo até as 10 horas da noite, né? Que vai ter esse atendimento, que os alunos podem utilizar até seu ticket de alimentação. A outra coisa que é bastante importante, que foi sempre uma demanda dos alunos e dos servidores, é a brinquedoteca, né? A brinquedoteca vai começar a funcionar agora no fim de março, ou a partir do dia 15 de março. Fizemos já a licitação dos estagiários e teve 90 candidatos para, acho que, 6 bolsas, né? Então, quer dizer, a procura de estagiários para essas bolsas foi muito grande. E ela vai funcionar das 7 da manhã às 10 da noite. Isso já é um espaço que os alunos, os nossos discentes, os nossos servidores vão ter já para ficar mais tranquilos, para deixar seus filhos esporadicamente ou mesmo toda a noite que ele precisar. Está sendo adaptada hoje, né? Ela está sendo feita no bloco de sala de aula, porque nós não temos espaço e a gente entende que a demanda dos nossos alunos, dos nossos servidores, é eminente. Nós já tínhamos pensado nisso várias vezes, mas efetivamente está acontecendo agora. Quanto à FADIR, infelizmente, quando o prédio foi construído, ele não foi pensado nessa área de alimentação, uma área de convivência, realmente. Então, com a construção da biblioteca da FADIR, não está dentro desse projeto construir uma cantina ou mesmo um restaurante. Então, nós temos que pensar outras alternativas para isso. Dentro do bloco da FADIR fica muito difícil, porque você tem... Ai, desculpa. Então, tá. Tudo bem. Peço desculpas, pois eu não me atentei ao tempo. Sem problema. Professor Etienne, 1 minuto. Bom, é consenso que nós precisamos avançar e muito. Nós estamos vivendo uma sociedade e percebemos que nessa sociedade nossa população começa a adoecer.
problemas de saúde, principalmente mental. Nós precisamos trabalhar a organização dessa universidade para que todos e todas se sintam acolhidos, para que a integração prevaleça, para que a gente não fique enclausurado dentro de uma sala de aula, para que a gente consiga dialogar com o diferente, com o diverso, com o bonito, né? Que isso é lindo dentro da nossa universidade. Então, precisamos trabalhar para que toda a comunidade tenha essa condição de atuar com tranquilidade, convivendo em todos os ambientes e vivendo a universidade na sua plenitude. Na sequência do sorteio, então, quem faz a pergunta é a professora Eliane, necessariamente ao professor Joelson. A senhora tem um minuto. Professor Joelson, no seu plano de governo, o senhor insiste em dizer que a universidade não está em ritmo de modernidade. Gostaria que o senhor explanasse algumas ações que colocariam a universidade no ritmo da modernização. Professor Joel, o senhor tem 2 minutos para a resposta. Bom, nós acreditamos, primeiramente, que se destacar a importância desse momento, que nós estamos discutindo, além do pleito, pessoal, nós estamos discutindo questões importantes que se referem à nossa universidade. É um momento único, e nós precisamos muito valorizar isso. Bom, nós consideramos que a universidade precisa avançar no sentido da modernização, sobretudo em relação à sua normatização. A sociedade ela mudou. Durante esse curto período de 13 anos que a universidade existe, muita coisa aconteceu. A sociedade mudou, as demandas nossas são outras, as oportunidades que se colocam para a universidade, inclusive os seus desafios, são outros, mas as normativas internas, as regulamentações internas permanecem a mesma de 13 anos. É necessário nós revermos as nossas normativas, nossos regulamentos, incluir novos regulamentos, considerando as novas legislações que passaram a existir, como o Marco da Ciência, Tecnologia e Inovação, recentemente as diretrizes para a política da extensão universitária nacional, a lei do trabalho eventual, enfim, são todas condições que impõem a mudança das normativas na universidade para que ela possa se reposicionar perante os seus desafios e perante as oportunidades que a própria sociedade lhe apresenta. E é nisso que nós acreditamos. A modernização também se estende às novas tecnologias pedagógicas que favoreçam a um processo de ensino-aprendizado mais eficiente e mais próximo da realidade dos nossos estudantes. Nós precisamos avançar, portanto, na capacitação dos nossos professores, dos nossos servidores, de uma forma geral, para que nós possamos alcançar esse intuito. Professora Eliane, a senhora tem 1 minuto. 1 minuto? Não é 2? Desculpa, 2 minutos. Então, nós estamos no setor público federal. É uma universidade federal. O ritmo de modernização é estabelecido conforme o que está disponível para trabalharmos, dentro das possibilidades dos recursos financeiros, de pessoal, estrutura tecnológica e limites legais. A modernização em instituições privadas pode ser resolvida facilmente, mas a universidade tem que seguir o ritmo por todos esses fatores. O grande problema de você, como o professor Joel falou, sobre as normas, os estatutos, os regimentos da universidade, nós nós fizemos a estatuinte, alterando tanto o estatuto como... nós fizemos uma proposta de estatuto e de regulamento geral que não conseguimos votar o ano passado pelo número de reuniões que deveriam ser que eram necessárias. Por quê? Porque tem que ser reunido os 3 conselhos da universidade. O conselho universitário, o CPEC e o de curadores. E isso foi quase que impossível no fim do ano passado, pelo cúmulo de reuniões dos conselhos, não por acúmulo de disponibilidade de tempo. Isso, sim, a universidade, eu acredito que ela tem que ser modernizada, sim, mas ela tem que ir no ritmo que a universidade pode. Hoje, nós já temos todos os nossos processos
a qualquer abertura de processo, ela já é virtual, ela não precisa mais ter o processo físico. Isso foi um ano e meio de batalha em termos de desenvolvimento de sistemas e aplicação de testes. Então, a modernização da universidade é necessária, sim, desburocratização, sim, mas nós temos que usar o tempo que a universidade tem para fazer isso. E outra, nós não temos disponibilização de pessoas para fazer tudo que nós podemos fazer. É muito difícil. E eu não estou falando que é impossível, mas é muito difícil a modernização rápida da universidade. Terminou o seu tempo, muito professor. Muito obrigada. Professor Joel, se o senhor tem um minuto. De fato, né, é um grande desafio para a universidade esse impor um ritmo, né, mais, vamos dizer assim, mais rápido na modernização. Mas isso é muito necessário, né? A universidade ela perde muitas oportunidades em função de não haver o avanço no processo de revisão das suas normativas e incorporação de normativas que podem beneficiar a comunidade acadêmica. Né? Vamos citar como exemplo o trabalho esporádico docente. Né? Nós temos uma lei que nos ampara, né? Isso é um direito que o docente tem, tanto até mesmo o docente de dedicação exclusiva, mas, infelizmente, né, o regulamento, a minuta do regulamento, permanece parada, né, em discussão nas comissões desde 2013. Foi duas vezes encaminhado para o COUNE e as duas vezes retirada de pauta. Nós precisamos avançar nesse sentido. A universidade está perdendo muita oportunidade para os nossos alunos por não ter essa regulamentação. Faremos mais uma sequência, então, de rodadas, seguindo a ordem já sorteada. Primeiro a fazer a pergunta é o professor Joelson. Sorteio um minuto. Desculpa. Bom, eu vou perguntar para a professora Liane. Já está contando meu tempo? Deixa eu correr. Professora Liane, recentemente, em visita à FAEM para a campanha, a senhora mostrou uma tabela ainda que era demonstrado que a faculdade não utilizou uma parte dos recursos do seu orçamento anual, e esse recurso foi devolvido para a reitoria. Nós gostaríamos de saber se isso é normal, se esse procedimento é comum, né, e por que, que esse procedimento acontece? Por que, que as faculdades, ou no caso específico da FAEM, devolve recurso? Por que, que ele não é utilizado, né, totalmente, na sua integralidade, ao longo de todo o ano? Professora, um minuto. Dois minutos para a senhora responder. A devolução, não é devolução, gente. Eu gostaria que deixasse bem claro que o dinheiro de custeio da universidade foi isso que foi apresentado para o aluno da Engenharia Civil, que tirou a foto da tabela, e que essa tabela está na página da Proap, transparente para todo mundo ver, de todas as unidades acadêmicas, é um dinheiro de custeio, que é da universidade. Se a unidade acadêmica não utiliza, vai ser utilizado para toda a universidade, certo? Todas as faculdades devolvem dinheiro, devolvem, entre aspas. A FCBA, a FAED, a FADIR, todas elas devolvem, eles não utilizam tudo. Por quê? Esse dinheiro de custeio depende da compra dos materiais. Uma outra coisa também é que nenhuma unidade acadêmica ia admitir que fosse diminuído esse valor de custeio em qualquer ano. E esse cálculo de valor de custeio é feito com base nos alunos na matriz OCC, matriz de orçamento e custeio. Matriz de orçamentária de custeio e capital, que é feito pela Andifes, que é redistribuído o dinheiro para nós. Esse dinheiro é repassado para todas as unidades acadêmicas do mesmo jeito. Só que, da forma como ele é solicitado, vamos dizer, na FACET, eles precisam de um reagente muito específico, demora para comprar, não compram, então vai sobrar. Hoje, nós já estamos com essa devolução, entre aspas, de dinheiro, muito menor do que já foi no passado, porque a nossa eficiência em compra está muito melhor. Né? E não existe devolução, não foi má gestão. Se for má gestão de todas as unidades acadêmicas,
é uma gestão. Mas não é, não existe uma gestão. Existem vários entraves de compra de materiais, de disponibilidade no almoxarifado. Antes da resposta do professor Joelson, eu quero lembrar a comunidade que daqui um minuto encerra-se o prazo para as inscrições, para perguntas. Professor Joel, o senhor tem 2 minutos. Bom, nós consideramos o seguinte, né? Se as unidades acadêmicas, né, dentre elas a FAEM, não está conseguindo executar todo o recurso ao longo do ano, e esse recurso, de fato, isso é uma devolução, está voltando para a reitoria, significa que nós temos aí um indicador muito importante, né? Que a gestão ela precisa ser ajustada. Tem um problema de gestão aí, né? Nós sabemos todos os desafios que a universidade possui, né? E são processos bastante complexos, né? De compra de material, de retirada de material do almoxarifado, registro desse material, entrada e saída, né? Tudo isso envolve bastante tempo, mas é necessário, isso indica que são necessários ajustes no processo de gestão da universidade, né? Não é normal, né, não é aceitável que uma unidade acadêmica não consiga executar todo o recurso que tem disponível. Se esse recurso chegou lá, naquele montante, é porque as atividades foram planejadas para ocupar aquele recurso. E se esse recurso não é utilizado em sua totalidade, significa que houve problema de gestão ao longo do processo, né? Então, esse problema se estende para situações muito mais complexas e muito maiores, né? Quando a gente pensa, por exemplo, num prédio que está sendo adequado para receber a estrutura de órgãos administrativos da universidade, que está sendo reformado há muito tempo, está consumindo recursos por conta disso, né? Então, tem questões de gestão envolvidas aí, sim, né? Como, por exemplo, a base de Ladário, a base Bahia Negra, né? A base Bahia Negra tem uma despesa de R$30 mil, aproximadamente, por mês, e nenhum projeto de extensão é desenvolvido lá. Temos apenas um projeto de extensão que foi desenvolvido no ano passado. Enfim, existem, né, indicativos de que realmente tem problema de gestão que nós temos que corrigir. Professora Eliane, a senhora tem 1 minuto. Acredito que não é um problema de gestão, é um problema de vontade das pessoas fazerem as coisas. O senhor ficou como chefe de gabinete meu 2 anos e meio. A base de Ladário era, o senhor foi lá várias vezes, foi desenvolvido um projeto do professor Rairo e do técnico Flávio lá naquele lugar. Nós recebemos 2 universidades que elogiaram as nossas instalações, que não estão tão boas. Tá? Tem, sim, problema lá em Ladário. Né, R$30 mil. Isso são valores que cada nossa base, Nova Andradina, a de Ladário, tem, porque nós temos que pagar, nós temos que ter lá vigilante, nós temos que ter lá caseiro. Isso sim, mas não foi resolvido quando o senhor estava na chefia de gabinete. Na sequência do sorteio, então, o professor Etienne fará a sua pergunta. Professor Eliane, sim. Quais são suas propostas para promover a saúde e o bem-estar social do servidor na UFGD? Como proposta, nós temos... Grande problema é esse que nós temos que enfrentar como comunidade acadêmica. Uma das propostas é a gente montar um núcleo de atendimento ao servidor no HU, para atender tanto os nossos servidores da comunidade acadêmica como os servidores e colaboradores do HU. Nesse núcleo seria um atendimento multiprofissional, de psicólogos, de assistentes sociais e de acolhimento.
Né? Esse é um dos nossos propósitos, que nós estamos, queremos fazer isso para o atendimento. Já na nossa gestão, nós aumentamos o número de psicólogas na PROAI, mais uma pessoa na PROGESP para atendimento psicossocial, psicológico. E também, eu acho que, discutindo com a comunidade, nós podemos propor algum tipo de acolhimento a todas as pessoas que são de fora aqui e estão sozinhas. Né? Isso, a solidão é um dos grandes problemas nossos. E essa pessoa ela não se encaixa dentro das nossas não conversa, não coisa, e vai começando a entrar em depressão. Então, acho que a gente tem que ter algumas propostas de projetos para acolhimento dessas pessoas. Pode ser de esporte, de lazer, de gastronomia, de alguma coisa para que elas comecem a formar grupos de amizade que comecem a querer ficar aqui e não se sentirem tão sozinhas. Né? Então, e o grupo também de apoio que nós já temos, tanto na PROGESP como na PROE, para atendimento aos alunos. Eu acho que é fundamental esse tema, que nós temos que debater muito bem com a comunidade para a gente não ter mais problemas que nós já temos. Tenho certeza que a USU recebe muitas pessoas em estados assim, bastante preocupantes, que nós precisamos resolver esse problema. Dois minutos, professora Etienne. Precisamos criar, com urgência, o núcleo de saúde mental. Tanto discentes, técnicos administrativos, docentes, têm apresentado cada vez mais problemas relacionados à saúde psíquica e física, que afetam diretamente sua vida. Nesse sentido, nas nossas caminhadas pela universidade, a professora Cláudia tem dito e reforçado a proposta para todos e todas que estamos conversando dessa criação do núcleo de saúde mental, que possibilitará uma atenção específica quanto aos problemas psicossomáticos. A Cláudia tem experiência em trabalhar com núcleos. Ela já atuou no NEDGES, Núcleo de Estudo de Diversidade de Gênero e Sexual. Atuou, já inclusive substituiu a chefia no momento em que o Miguel havia afastado, participou de várias ações e tem experiência com núcleos. Da mesma forma, precisamos avançar com nova regulamentação sobre atendimento domiciliar para discentes com necessidade de acompanhamento psicológico e psiquiátrico, o que ainda não é possível hoje. Precisamos mudar isso. E precisamos, por que não, de uma política institucional de ginástica laboral para os nossos servidores. Professora Eliane, a senhora tem um minuto. Vou perguntar ao professor Eti. Professor Eti. Tréplica, professora, se a senhora desejar. Ah, não, sim, desculpa, então, desculpa. Não é que eu estava já pensando na pergunta. Com certeza, uma das coisas que eu queria falar e passei vamos dizer assim, nós temos que encarar a saúde mental e física da nossa comunidade acadêmica e também do HU como uma coisa muito séria. E é um tema muito difícil de ser abordado. É um tema muito difícil de ser abordado. Nós começamos a trabalhar com um núcleo de atendimento ao suicídio, a gente tem que falar dessa palavra, a gente precisa fazer isso. E é muito difícil as pessoas a se agregarem, porque é um tema muito difícil. Mas o suicídio tem toda uma parte anterior que nós temos que trabalhar. A nossa proposta é trabalhar isso. Né? Montar esse tipo de núcleo que a professora Etienne falou é fundamental para a nossa comunidade acadêmica e é uma das coisas que, com certeza, na nossa gestão, se formos eleitos, nós vamos discutir isso diretamente com a comunidade. Obrigada. Desculpa. Na sequência do sorteio, então, a professora Eliane fará a sua pergunta. Que é a professora Etienne. O item 1.9 da sua proposta de campanha, o senhor disse que fortalecer o processo de institucionalização da EAD na UFGD, retomando o planejamento da expansão dos cursos à distância, conforme o PDI.
Várias vezes o senhor fala da institucionalização da EAD. Na minha visão, a EAD na UFGD já está institucionalizada, com dois cursos, a licenciatura e bacharelato em letras libras. Sendo assim, o que é a institucionalização da EAD na UFGD? Quais seriam as ações para atingir este objetivo? Nós temos percebido, no cenário nacional, a diminuição da importância da UAB, né? O olhar do governo federal para as universidades abertas, né? A UAB. E isso nos preocupa muito, porque muito do recurso que a nossa unidade acadêmica da EAD, a Faculdade de Educação à Distância, muitos dos recursos que ela utiliza são provenientes da UAB, com convênios com alguns cursos. E isso nos preocupa, preocupa muito, pois a população que hoje está matriculada nesses cursos, elas não têm condições de vir até a nossa região, até Dourados. Elas são atendidas nos polos. Então, temos que institucionalizar, sim, para não dependermos da UAB, pois a UAB, pelo que temos percebido, está, infelizmente, com os dias contados. Então, precisamos dar essa garantia para os nossos servidores, para os nossos técnicos e técnicas, professores e professoras, e para as alunas e alunos que tanto dependem desse ensino à distância para conseguir o estudo. E é nesse sentido que nós vamos institucionalizar a EAD. Nesse momento, então, nós finalizamos o segundo bloco. Eu pergunto... Eu respondi... Eu acho que tem réplica. Desculpa, ela verdade. Nós estamos bem. Réplica da professora Eliane, 2 minutos. Depois é nós estamos ligados. Nós estamos bem. Nós estamos bem. Posso falar? Então tá. Bom, professora Etienne, eu acho também que nós tínhamos que discutir sobre a institucionalização da UAB, mas no modelo que a UAB funciona, vai ser muito difícil nós discutirmos isso, porque... Como todos sabemos, a EAD não está dentro da matriz de orçamentos de capital, de custeio de capital, como os outros cursos, como da alternância, que também não estão. É uma... Absorver a EAD nessas condições da UAB, nós vamos ter que prestar muita atenção no que nós vamos fazer como universidade, porque nós vamos ter que usar o orçamento das outros cursos para poder financiar esses cursos. Não estou falando que é impossível, mas tem que ser uma discussão bastante séria e direcionada, porque não são todos os cursos que nós vamos poder fazer. As bolsas que a UAB paga, infelizmente, eu acho que nós não podemos pagar, então nós temos que pensar muito bem nessa sua proposta. Né? E a nossa proposta para a institucionalização da EAD seria um curso... Nós já temos dentro do nosso regulamento geral dos cursos de graduação, 20% das disciplinas elas podem ser à distância. E nós temos uma resistência muito grande pelos nossos professores, inclusive eu, de usar a metodologia da ferramenta, a ferramenta da EAD. E isso é importante que a gente utilize, porque vai dar chance para os nossos alunos estudarem de uma maneira diferente do que estão estudando hoje. E isso pode, não estou falando que vai, diminuir a evasão, diminuir uma retenção. Eu acho que é fundamental que a gente faça um estudo de como que a gente pode utilizar a EAD para não que o aluno não evada e que a gente tenha a menor retenção, que é uma das preocupações de todos os cursos da graduação. Então, eu acho que a EAD tem que ser mais institucionalizada, não... Terminou o seu tempo, professora. Professora Etienne, 1 minuto. Não é tarefa fácil, não é. Assim como várias outras que enfrentaremos juntos aqui nessa universidade. Mas, na lógica da gestão, quando a UAB deixa de receber dinheiro porque estão diminuindo a importância dela, esse dinheiro está indo para outro lugar. E, na gestão, nós temos que saber mapear os atores sociais envolvidos nesse processo para conseguir consolidar com esses atores sociais que pensam da mesma forma, positivamente, para conseguir fazer com que esse dinheiro que antes ia para a UAB vá para a Andifes, distribuir através da matriz OCC.
Com tranquilidade, se conseguirmos organizar nossas forças, nós conseguiremos, na lógica do recurso, claro, trazer esse recurso que antes era da UAB para a Andifes. Na Andifes, a gente distribuirá de acordo com a matriz OCC. Agora sim, encerramos o segundo bloco. Passaremos, então, ao terceiro e quarto bloco, que serão consecutivos, mas antes eu consulto os candidatos se há necessidade de uma pausa, se desejam alguma coisa, se estão confortáveis. Pode dar continuidade? Ok. Passaremos, então, ao terceiro bloco, que se refere às perguntas da comunidade. Antes disso, eu gostaria de lembrar os candidatos que o prazo se encerra amanhã para indicação dos fiscais. E essa indicação deve ser feita por e-mail para eleições UFGD. Também gostaria de lembrar aos candidatos e pedir que, nas respostas à comunidade, evite-se citar nomes. E se houver a necessidade, então, que cite setor, divisão, mas para que não haja descontentamento, conflitos, peço aos candidatos. Bom, nesse momento, eu farei o sorteio, então, nós temos aqui... Sim, eu vou sortear já os três nomes, discente, docente e técnico. Ao citar os três nomes, eu gostaria que vocês se dirigissem por esse corredor aqui em frente ao púlpito e subissem pela escada que está localizada aqui atrás de mim. Ficassem de prontidão para quando um colega sair e o candidato tiver terminado sua resposta, o próximo colega fará sua pergunta. A CCP faz o rodízio das caixas ali para que todas as categorias tenham oportunidade de ser o primeiro a perguntar. O primeiro, então, que pode se dirigir é a discente Milena, do curso de Relações Internacionais. O segundo a fazer a pergunta é a professora Kélcia Rezende, da FAED. E o terceiro a fazer a pergunta é a técnica administrativa Flaviana Miranda, da PROEX. Você tem um minuto para a sua pergunta e eu gostaria que você já direcionasse para quem é a pergunta, para a câmera se posicionar no candidato que vai responder. É para o professor Etienne. Sobre o senhor supostamente ter colocado a sua esposa num cargo ao qual ela não estava preparada, não tinha o master necessário, vamos. O que o senhor tem a dizer? Existem papéis circulando por aí com documentos que corroboram essa afirmação. Eu não entendi, desculpa. Ah, perdão. Começo outra vez. Sobre o senhor ter colocado a sua esposa em um cargo ao qual ela não estava devidamente preparada, com pós-graduação devida, o que o senhor tem a dizer? Existem papéis circulando com documentos que supostamente corroboram e queríamos uma explicação, se possível. Claro, claro. Professora Tiene, o senhor tem 2 minutos para a resposta. Não, primeiro, a sua pergunta é muito bem-vinda, porque eu não falei da minha família ainda, né? Eu tenho uma mulher e 2 filhas, inclusive elas devem estar assistindo, né? Então, um beijo para a minha filha, que tem 3 aninhos de idade e ela está morrendo de saudade de mim. É o seguinte, eu conheci a Camila, né? Lá em Araraquara, em 2007, 2007? Ixi, Camila, desculpa. Mulher fica um pouco brava quando a gente erra as datas, né? Na verdade, eu conheci ela, foi em 2005, foi 2005. Namoramos, ela formou em farmácia, na mesma universidade que eu formei engenharia elétrica. Fui fazer USP, né? Engenharia elétrica, mestrado, doutorado na USP de São Carlos, e ela terminou a faculdade de farmácia. E ela não prestou concurso, ela foi contratada por um laboratório chamado Mariconde. É um grande laboratório da região de São Carlos e atendia várias né, localidades. Vim para Dourados e a minha esposa nunca mais atuou em farmácia. Ela faz festas infantis
Então, ela trabalha num computador lá em casa, ela tem um escritóriozinho, ela tem uma máquina que chama Silhouette. Se vocês quiserem procurar, é uma plotter de corte. Ela faz personalizado para festas infantis. Então, ela faz por conta de que quando nasceram as nossas filhas, ela gostou tanto do tema que ela começou a fazer. Então, ela faz isso da vida hoje, né? Além de me acompanhar bastante nessa trajetória de vida. Então, se alguém quiser fazer festas infantis, procura a Camila. Tchau, amor. A próxima pergunta, então, será feita pela professora Kélcia. A senhora tem um minuto. Ah, tá. Joelson, professor Joelson. Professor Joelson, eu gostaria de aproveitar a oportunidade e perguntar, diante de alguns comentários que tem veiculado aí na universidade com relação à possível nomeação de determinados candidatos, inclusive comentários que apontam que só um candidato deverá ser nomeado pelo presidente da República. O senhor não acredita que esse tipo de comentários ele pode se configurar como um assédio e limitar, então, o processo democrático de consulta prévia e coibir o segmento dessa instituição, o que traz um sério prejuízo para a construção democrática histórica da UFGD? Professor Joel, o senhor tem 2 minutos para a resposta. Obrigado, professora Kélcia, pelo questionamento. Olha, eu gostaria de saber qual seria esse candidato, né, que está sendo referido. Né? Eu desconheço esse comentário. Né? Eu participo, né, desse processo democrático da universidade com muita satisfação. Né? Eu trabalho, como eu já disse, né, com metodologias de processos participativos, né, de gestão democrática, e confio muito nesses instrumentos que fortalecem a democracia. Né. Da minha parte, eu acredito que nós precisamos respeitar a tradição democrática da nossa universidade, e isso é ponto de honra que nós devemos assumir. E esse compromisso já foi assumido várias vezes, né? Recentemente, eu assinei vários documentos do Sintef, da DUF, do DCE, né? Reforçando, inclusive, a carta compromisso que nós colocamos lá no primeiro dia de campanha, lá no nosso Facebook, né? De respeito ao processo de consulta prévia amplamente e plenamente democrático da universidade. Né? Então, esse é o valor que eu carrego comigo, né? Então, nós temos que realmente respeitar essa tradição democrática, e eu acredito nisso, e, por isso, eu trabalho muito a questão da extensão universitária justamente nesse foco. Né? Então, da minha parte, eu estou muito tranquilo, né, de participar alegremente, muito feliz desse processo de discussão sobre a universidade, inclusive, né, com bastante valorização da democracia, e é esse compromisso que eu tenho. Né? Já assumi isso publicamente, assinei vários documentos, e eu acredito na democracia na universidade. Um tempo para ajuste técnico. Flaviana, você tem 1 minuto e diga para quem é o candidato que vai responder. Professora Liane, boa noite. Professora Liane, o que motivou a senhora a procurar a reeleição? Obrigada, Fabiana. O motivo da minha reeleição, minha candidatura,
Uma das coisas que eu vou falar, que uma das, do plano de campanha da FGD Livre, eu coloquei, eu e Márcio colocamos que nós não nos recandidataríamos. Era uma conjuntura nacional completamente diferente. Nós passamos por dois, três, então nós estamos no terceiro governo federal. E outra coisa também é que, analisando toda a conjuntura da universidade, eu acho que uma das coisas que eu gosto sempre de lembrar, que o nosso sucesso como universidade hoje depende das pessoas que trabalharam comigo. E eles estavam pedindo, professora, por favor, repense na sua postura de não se candidatar. Repense na postura de que nós podemos fazer ainda mais esses próximos 4 anos. Nós já trabalhamos com muito pouco dinheiro, já fizemos bastante. Então, repense nisso. E fui repensando, por isso que eu demorei tanto para definir. Com certeza, isso atrapalhou muito, atrapalhou as conversas, as lideranças e tudo mais. E quando foi dia 14 de janeiro desse ano é que eu decidi me recandidatar. A justificativa é principalmente por respeito à nossa equipe que trabalhou esses 3 anos e meio para ter a universidade que nós temos e que podemos melhorar muito mais, com certeza, não tenho dúvida disso. Faremos mais uma rodada, então, de perguntas da comunidade. Eu convido o docente Elizabeth Rocha, professora Elizabeth da EAD. Convido o técnico administrativo Flávio Matsubara, da reitoria. Convido o discente Luiz Augusto Calheiros, do curso de Relações Internacionais da FADIR. Tá, boa noite. Agradeço a Deus mais essa oportunidade de estar aqui. Eu faço a pergunta para o professor Joelson. Professor, primeiramente, sou Elizabeth, professora da EAD, atual diretora da faculdade. A EAD, eu gostei muito do tema de terem falado da institucionalização, há muito o que fazer, né? E o nosso prédio, ele está sendo dividido com a COIM. Muito legal que esteja começando, a gente tem a chance de ser, de ter esse prédio finalmente. E eu gostaria de saber se há alguma possibilidade, embora a EAD e a COIM tenham uma relação muito boa mesmo, mas quais são as chances de a gente ter o prédio só para a gente? Porque uma das coisas da institucionalização da EAD é trazer professor, né, para a nossa faculdade. Muito obrigada. Professor Joel, o senhor tem 2 minutos para a resposta. Obrigado, professora Beth, pelo questionamento. Sobre isso, por isso eu considero muito importante nós ouvirmos as pessoas que estão lá na ponta, né? Eu estou percorrendo vários setores da universidade durante todos esses dias, conversando com os colegas e apresentando essa nova proposta de gestão da universidade que a gente defende, né? Uma gestão descentralizada. O que isso significa? Ouvir as pessoas que estão na ponta. Né? São as pessoas que estão na ponta do atendimento, a professora Elizabeth, lá na EAD, eu, enquanto professor em sala de aula, técnicos, enquanto lá na parte administrativa, é que sabemos quais são os problemas, né, dos nossos setores e quais são as soluções. Essas pessoas, professora Beth, como a senhora, têm que ser ouvidas antes das tomadas de decisão. As tomadas de decisão não podem ser impostas, né, porque isso é típico de uma gestão centralizadora, que é um modelo anacrônico que não faz bem para a nossa universidade. Né. Então, eu assumo esse compromisso, caso eu consiga estar na reitoria, né, de nós revermos essa decisão. Né, as pessoas precisam ser ouvidas. Senão, né, como que acontece? Né, a pessoa, enquanto chefe, né, não aceita as nossas ideias, né, não aceita que a gente participe efetivamente da gestão, aí depois a coisa não dá certo, aí coloca a culpa no chefe de gabinete. Né?
Sempre assim, né? Então, é muito importante nós ouvirmos as pessoas, né? Porque muitas vezes as pessoas estão num cargo com todas as prerrogativas que lhes são estabelecidas, todas as atribuições, mas elas não conseguem, né, a cumprir com as suas atribuições justamente por termos chefes e não líderes. Líder facilita, é um facilitador das atividades das pessoas. Chefe simplesmente quer mandar e a gente é obrigado a obedecer. Eu não aceito isso. Flávio Matsubara faz a sua pergunta em um minuto e diz para quem. Vou perguntar para a professora Tiene. Né? Podemos dizer assim, a equipe técnica administrativa hoje, ela tem a cobrança do ponto eletrônico. Né? Eu falo assim, não é que o técnico cobre, mas existe essa cobrança da sociedade, por lei e tudo mais. Existem aqueles que aceitam, né, que tudo bem, beleza, tem os que não aceitam. Eu queria saber sobre o seu posicionamento quanto à implantação do ponto eletrônico e que tipo de conflitos que o senhor poderia ter em comparação. Tanto o ponto eletrônico do técnico administrativo aqui, lá no HU, e em comparação também com os docentes, que hoje eles não têm ponto eletrônico. E como trataria com as chefias também? Não sei se 2 minutos seriam suficientes para você retratar sobre isso, mas eu gostaria de saber. Obrigado. 2 minutos, professor. Bom, eu vou iniciar com a questão dos docentes, e apesar de que eu não vou lembrar o número do decreto, mas existe um decreto presidencial que dispensa docente de serviço, né, do controle de folha de ponto. Então, existe essa dispensa. O controle do docente, ele é feito, na verdade, no conselho diretor, né, medindo a carga horária de aulas, medindo os projetos de pesquisa que são encaminhados para a unidade, medindo os projetos de extensão e os projetos de ensino. Enfim, então ele é dispensado, existe até um parecer do Gisiel já aqui, referendando esse decreto aqui para que a gente consiga fazer a gestão dos docentes nas unidades acadêmicas. Então, com muita tranquilidade. Em relação ao HU, já tá implementado o ponto eletrônico no HU. Né? Ele foi implementado já em 2014, 2015, por aí, se eu não me falho a memória. Em relação à universidade, é uma discussão que a gente tem que fazer. Pelas nossas andanças pela universidade, nós ouvimos pessoas favoráveis ao ponto eletrônico, técnicos e técnicas, e técnicos e técnicas contrários à folha de ponto. E algumas coisas foram colocadas em discussão. Por exemplo, nós estamos longe do centro, né? Nós não temos onde comer, existem algumas dificuldades, às vezes atrasa por causa do ônibus, como é que vai ficar a hora extra? Né? Então, são vários pontos que aparecem quando a gente começa a falar dessa questão. Então, com muita tranquilidade, nós temos que fazer essa discussão de forma mais ampla. Não é a comunidade externa que vai falar para nós, nem a justiça, nem nada. É o COUNE, porque o COUNE é a instância máxima da universidade e eu defendo a autonomia universitária. Se o COUNE definir que tem ponto, tem ponto. Se ele definir que não tem, não tem. E a autonomia universitária está garantida. Quem faz a pergunta agora é o discente Luiz Augusto, do curso de Relações Internacionais da FADIR. Minha pergunta para o professor Joel. Só tem a Ariane? Desculpa, perdão. Professora, existe o discurso de que a universidade pode começar a trabalhar também com a iniciativa privada, correto? Em modo de parceria, e eu gostaria de saber da senhora, como que a senhora vê essa questão, principalmente quando hoje o meio acadêmico luta tanto para a gente não publicar pesquisas com dados falsos e sabendo também que o meio privado ele é um pouquinho, como eu vou dizer, ele é um pouquinho mais agressivo em relação aos estudos e à condução e também prazo de entrega de trabalhos. O que a senhora pensa em relação a esse tipo de parceria para todas as universidades públicas quando a gente tenta manter a integridade dos nossos dados, das nossas pesquisas e o renome da instituição?
a relação da parceria público-privada, PPP, é fundamental para a universidade. Nós sempre fizemos isso. Hoje, nós estamos construindo, pela Fundação, o IPANTEC, que é o Instituto de Pesquisas Ambientais e Tecnológicas, que vai funcionar basicamente com essa parceria. Né? A parceria com a empresa privada, ela é fundamental, por quê? E não é uma relação que vai privatizar a universidade. Nós já vimos isso em várias universidades federais e não foi privatizada a universidade. É preciso por quê? Porque não só no governo que nós estamos hoje, mas sim todos, desde 2014, nós estamos diminuindo o valor de investimento que tem dentro da pesquisa na universidade. Nós precisamos de investimentos, sim, de empresas privadas. Elas vão vir e quem vai definir como vai ser esse investimento, esse convênio com a empresa privada, é os órgãos superiores, com a discussão dentro das comunidades acadêmicas. Né? Muitas vezes, porque só vai ter empresas da parte tecnológica. Pode ser. Sabe por quê? Porque nós podemos definir dentro da tecnológica verbas específicas para ser aplicada nas humanas, que não tem esse tipo de parceria. Então, é fundamental que a gente tenha essas parcerias público-privadas para a gente conseguir recurso para a pesquisa. Recurso para os nossos bolsas, para aumentar o número de bolsas de ensino, de pesquisa e de extensão. Para financiar os projetos que nós temos, outros. É fundamental isso. Ah, mas a sua gestão não foi feita. Realmente não foi feita. Não tivemos tempo para isso. Né? Mas, vamos dizer assim, outra coisa também é fundamental, que, por mais que seja específico, o professor... nós temos uma empresa privada que quer trabalhar conosco. Então, vamos fazer o convênio. E nós estamos abertos completamente para esse tipo de parceria. Teremos mais uma rodada de perguntas. Né? Começamos agora, então, pela categoria de técnico administrativo. Eu convido Jonathan Nunes Teixeira, da biblioteca, para vir. Convido o discente José Vitor Salles, do curso de Ciências Biológicas. E convido a docente Josiane Freitas, da FAED. Você tem um minuto e diga primeiro para quem você dirige a sua pergunta. Minha pergunta vai para o Etienne. Etienne, me chamou a atenção na sua fala inicial aqui nesse debate que você fez um compromisso de campanha de estender o horário de funcionamento da biblioteca. Só que, infelizmente, a gente não tem pessoal para isso. Né? A sua chapa representa uma gestão que ficou 10 anos no poder, não resolveu o problema. Eu quero saber de você, se você for eleito, o que você pretende fazer para resolver esse problema de pessoal, que não é só na biblioteca, mas em vários setores da universidade? Professor, você tem 2 minutos para a resposta. Só um instante para esperar o cronômetro. Primeiro, eu quero reforçar a minha fala inicial. A minha fala inicial, ela trouxe exemplos do que a comunidade acadêmica tem dito. Então, não foi um compromisso de campanha que eu fiz aqui. Foi um relato de todas as coisas que eu tenho ouvido. Desde que a universidade está escura à noite, que não tem ambiente de integração, e as pessoas pedem um horário diferenciado da biblioteca, pedem um RU diferenciado. Então, foi essa a minha fala inicial. Então, primeiro, eu queria reforçar como foi a minha fala inicial. Agora, aproveitando a deixa da pergunta, que é sempre importante a gente responder, a questão de técnicos, técnicas e docentes dentro da universidade tem que ser analisada, sem dúvida. Nós precisamos do compromisso que o MEC assumiu conosco quando nós abrimos os novos cursos e ampliamos as vagas do curso de medicina. Nós abrimos cursos de licenciatura, cursos de engenharia e ampliamos essas vagas da medicina. Foram vários alunos a mais que entraram dentro dessa universidade com o compromisso de aumentar o nosso número de técnicos e de docentes. Nós precisamos fazer uma análise junto ao MEC se essas vagas foram liberadas. Se foram, teremos que fazer uma análise interna na universidade. Caso não tenham sido, eu já mostrei que sou capaz de fazer gestão, porque eu conheço a gestão, tenho experiência e conheço o método de análise dos atores sociais para poder
negociar com o MEC a liberação dessas vagas. Então, com muita tranquilidade, eu sei o tamanho da UFGD, eu sei o tamanho da nossa cidade, eu sei o tamanho da Grande Dourados, que representa aproximadamente 900 mil pessoas. E é com essas 900 mil pessoas que nós vamos para Brasília. E eu representarei todas e todos. O discente José Vitor, do curso de Ciências Biológicas. Para quem você dirige a sua pergunta? Professora Eliana, a minha pergunta é sobre o restaurante universitário. Sabemos que há o processo de... Sabemos que o processo de licitação é ocorrido à escolha da universidade, a entrega de envelopes, tudo, é um processo de ampla concorrência. E sabemos que a escolha também é pela universidade. Então, a minha pergunta é simples, é saber por quais motivos levaram à escolha dessa empresa atual que está gerindo o restaurante universitário. E eu queria pontuar também, aproveitar aqui, em todos os candidatos, gostaria de estender o convite para vocês poderem almoçar conosco, jantar, se vocês quiserem. Terem o prazer de ter um dia como estudante. Eu sei que a comunidade vai recebê-los com respeito e com carinho e com gratidão. Obrigado. Professora Eliane, 2 minutos. O restaurante universitário realmente ele é feito por licitação e é em todas as normas de licitação e aí... Com certeza, esse foi feito no início da nossa gestão, né? Dentro de um processo que a gente definiu várias coisas dentro da alimentação, da qualidade do alimento e tudo mais. Depois disso, ainda foi contratada a nutricionista para a PROAE, para que ela faça a avaliação disso tudo. Infelizmente, a gente não consegue chegar. Começa muito bem. Eu me lembro que o professor Pablo, desculpa, mas eu falei, o professor Pablo veio conversar conosco, que não sabia se dar conta, porque dava a servir mais de 2.000 alimentações por dia no restaurante universitário quando abriu. E depois foi decaindo. Ele serve um básico que está no cardápio, dentro do processo, né, que foi contratado, e também tem a parte de avaliação. A comissão de avaliação da alimentação do RU, né, ela foi instituída, mas ela não funciona, porque é formada por técnicos, professores e discentes. Uma das propostas nossas agora é de fazer avaliação diária dentro do sistema que já tem, onde apresenta o cardápio. Então, o aluno, o discente, o segmento que eu utilizar o restaurante universitário para poder fazer a avaliação automática. E uma das coisas que nós assustamos é que, segundo a nutricionista da PROAE, 60% das avaliações que são feitas no restaurante universitário são boas. Então, com um resultado desse, é muito difícil você chegar para a firma e falar assim, você tem que melhorar ou tem que diversificar. Mas nós estamos fazendo, sim, uma avaliação muito mais profunda. E quanto a passar um dia com os alunos, eu sei que nós vamos ser recebidos com muito respeito. Terminou seu tempo, professor. Obrigada. A professora Josiane, então, fará sua pergunta ao professor Joelson. Professor Joelson, eu gostaria que o senhor explicasse melhor sobre as suas... Não começou o cronômetro. Eu gostaria que o senhor pudesse explicar melhor sobre as suas atribuições e a sua atuação na chefia de gabinete, né? E por que o senhor não cumpriu todo o seu mandato enquanto esteve lá? Só um instante, professor. Cronômetro. Dois minutos para a resposta. Obrigado, professora Josiana. Bom, eu permaneci durante 2 anos na chefia de gabinete da reitoria, e, como disse, é um local privilegiado, que a gente consegue ter uma visão muito ampla da universidade, em todos os seus desafios e todo o seu potencial, né? As atribuições do chefe de gabinete são bastante amplas, né? E, quando eu assumi a chefia de gabinete, eu tentei dar um novo significado a esse cargo, né? Estando mais próximo das pessoas,
participando, verificando como, quais são, né, quais eram as demandas que as pessoas possuíam, seja estudantes, técnicos, professores, né? E isso foi um avanço muito grande, né? O chefe de gabinete, ele não deve ficar no gabinete, ele deve estar andando pela universidade. Foi um grande legado que eu deixei, né? E, nessa mesma época, eu acumulava a função de chefe de gabinete e de diretor executivo da FUNAEP. E ainda tinha aulas na graduação, né? Fazia projeto de extensão e ainda desenvolvia pesquisa, né? Então, eram várias atribuições ao mesmo tempo. Eu tenho grata satisfação de dizer que, apesar de todas essas atribuições, eu consegui fazer um bom trabalho. Ah, só não consegui fazer mais por conta de um processo, um modelo de gestor que acompanha toda a história da universidade, né? As decisões sempre são tomadas pela reitoria, né? Então, a chefia de gabinete, ela é muito limitada em relação às suas atribuições administrativas e operacionais, né? Então, chegou um certo momento que eu avaliei e falei, não posso mais contribuir com esse projeto, eu não tenho autonomia para desenvolver as minhas atribuições, né? Isso explica a minha saída da chefia de gabinete, né? Permaneci na fundação para contribuir não com o projeto, mas com a Universidade Federal da Grande Dourados, que é o que eu faço até hoje. Faremos mais uma rodada de perguntas da comunidade. Eu convido para vir, então, ao palco a discente Laís, do programa de mestrado em Geografia. Convido o docente José Daniel de Freitas Filho, da FCBA. E convido o técnico administrativo Thales, da Assessoria de Comunicação. Por favor. Laís, você tem um minuto e diz para quem é a sua pergunta. Tá? Professor Joelson. Boa noite. Sou do programa de pós-graduação. E eu gostaria de começar uma pergunta formulando assim. A pós-graduação, ela é um privilégio ou ela é uma política pública para a sociedade? Por que isso, essa pergunta? Pensando na atual conjuntura, que a gente tem a aprovação de uma PEC, que tem o teto dos gastos, pensando nos pronunciamentos do ministro da Educação, referente ao financiamento das universidades, como a gente pode pensar a pós-graduação a partir disso, né? Se a gente pensar que a pós-graduação ela é privilégio, como que vão ficar os programas de bolsa, né? E me preocupou quando a professora Liane falou que para a questão da biblioteca, né, brinquedoteca, tiveram 90 estudantes inscritos para 6 vagas. E a pós-graduação, como que vai ficar, né? Porque cada vez mais está enxuto as bolsas, né? E para a gente garantir uma universidade de excelência, a gente precisa ter financiamento para pesquisa de pós-graduação, fundamentalmente para os pesquisadores. Terminou o seu tempo, Laís. Professor Joelson, 2 minutos para a resposta. Laís, eu compreendo muito bem, né, a sua preocupação. Eu acredito, né, que a pós-graduação é um direito. É um direito e uma conquista individual, né? Eu digo isso porque há 7 anos atrás, há 10 anos atrás, eu passei por uma pós-graduação e eu tive uma experiência muito ruim, né, porque eu fiz a minha pós-graduação toda ela sem bolsa, né? Eu sei o que é fazer uma pós-graduação, um mestrado e doutorado sem bolsa, né? Isso exige muito da pessoa. Da minha parte, né, como que eu consegui resolver isso? Infelizmente, tendo que trabalhar como professor substituto à noite na periferia de São Paulo, né? Essa situação que eu vivenciei, eu não desejo para nenhum aluno de pós-graduação. Sei o que é passar um sacrifício de se fazer uma pós-graduação, contribuir para o desenvolvimento científico do país sem as mínimas condições. Por isso que eu acho muito importante a defesa das bolsas. Nós temos uma estrutura de pró-reitoria de assistência estudantil, que também deve ser acionada pela pós-graduação. O maior recurso hoje da universidade é do PNAES, né, do Programa Nacional de Assistência Estudantil, né, e esse recurso ele também deve estar disponível cada vez mais para o estudante da pós-graduação, né. Na parte tecnológica, uma outra alternativa é as parcerias com a sociedade.
A universidade já faz isso. Existem vários projetos dentro da universidade. Eu estava na fundação, eu era responsável pela gestão financeira desses projetos, né? E projetos que trabalham com parceria com a iniciativa privada, com instituições, e garantem recursos para a pós-graduação, para a bolsa para os estudantes de pós-graduação. Isso é uma outra alternativa também muito importante que nós podemos acionar e desenvolver como uma política da própria instituição. Professor José Daniel, o senhor dirige a sua pergunta à professora Liane ou à professora Etienne? Professora Etienne, um minuto. Professor Etienne, o senhor tem dito que ingressou na UFGD em 2012, né, e assumiu por um ano e meio o cargo no HU e está encerrando 4 anos na direção da faculdade. Para uma pessoa que tem tão pouco tempo de instituição federal de ensino superior, na minha época de estudante, a gente chamaria um candidato com esse perfil de carreirista, né? Qual a sua experiência na docência, na extensão e na pesquisa que o qualifica para pleitear esse cargo? Quero iniciar a resposta. Bom, primeiro reforçando que não é necessário, né, ter pesquisas de ponta, ter extensão, enfim, para se candidatar, precisa ser professor doutor ou titular, né? Associado, enfim, está lá no regulamento, com muita tranquilidade. Mas já que o senhor me deu essa oportunidade, enquanto aluno na pós-graduação da USP, participei do programa PAI. Ministrei disciplinas na graduação na USP, ministrei disciplinas, inclusive, na pós-graduação na USP. Ministrei disciplinas de qualidade de energia elétrica, uma disciplina bastante procurada, no mestrado e no doutorado, mostrando os efeitos da qualidade de energia elétrica nos equipamentos elétricos, enfim. Mas, aqui na UFGD, já fiz alguns projetos de pesquisa, participo de outro como colaborador, não como coordenador, me fugiu o nome. Enfim, eu já fiz aqui na UFGD o mapeamento do sistema elétrico completo da unidade 2, em software, com simulação de curto-circuito, posicionamento de para-raios para melhorar a qualidade do desempenho do sistema elétrico. Já fiz outros avanços. Quero ressaltar, inclusive, que fiz vários projetos de extensão. Quero reforçar um último que eu fiz agora em 2008. 2018, desculpa, muito obrigado. Em 2018, que na finalização do projeto, inclusive, nos gerou um pedido de patente, o que não é muito comum em projetos de extensão. Então, além de pesquisador e extensionista, ainda tivemos um pedido de patente através de um projeto de extensão. Agora, para fazer a gestão da universidade, precisa entender de gestão. Tenho 5 anos de gestão aqui dentro dessa universidade e sou especialista em gestão de hospitais públicos federais pelo Instituto de Ensino e Pesquisa do Hospital Sírio-Libanês, que eu considero uma referência no nosso país. O técnico administrativo Thales fará a pergunta para a professora Liane. Queria fazer para todos, né? Mas... Eu vou fazer uma pergunta mais particular, então, a respeito... Eu lembro que, quando houve a transição de gestão, os diretores de faculdade começaram a receber adicionais nos seus salários por conta das responsabilidades também que tem, assim como os diretores. As CDs. Exato. Eu sou um pouco alienado a essas questões aí, então... eu queria saber se, independente da faculdade, esses vice-diretores, eles recebem os mesmos valores. E eu faço mais uma pergunta. Se eles recebem, por que que determinados setores ou divisões ou, enfim, repartições também não recebem esses valores iguais, já que a gente tem as responsabilidades pelo setor e também responsabilidades com, enfim, patrimônio? Professora Liane, a senhora tem 2 minutos para a resposta. Quando a gente começou a nossa gestão, nós tentamos retirar as FG1 dos vice-diretores. Foi a primeira revolução que eu tive na minha gestão, foi aquela. E nós mantivemos essas FGs. Então, são 12 FGs,
um dos vice-diretores. É, nós não temos mais FGs, nós não temos mais CDs, por quê? As CDs e as FGs elas são necessariamente criadas pelo Congresso Nacional. Tem que sair um projeto de lei para aumentar o número de FGs e CDs, DASs, todas essas comissões que o governo federal usa. Então, o que aconteceu que eles fizeram agora? Foram criadas mais 4 ou 5 universidades federais. No decreto de criação das universidades federais, eles já criam as CDs. Então, tem uma CD1 para o reitor, uma 2 para o vice-reitor e para os pró-reitores, CD3, CD4, já exatamente o que precisa. Então, eles não precisam de um projeto novo para fazer essas CDs. A nossa solicitação para o MEC tem, assim, 30 FG1, todos os escalonamentos. Então, o que nós herdamos da gestão anterior não foi acrescido nada de FGs e CDs. Então, nós temos que redistribuir isso. Ainda tem um agravante agora, que não pode mais ser a pessoa ficar só no encargo. Ela tem que receber uma FG ou uma CD. Então, nós vamos ter que fazer uma reavaliação de toda a estrutura organizacional da universidade, porque quem, vamos dizer, tem uma seção ou uma divisão que não tem uma FG? Nós vamos ter que retirar isso e redistribuir as pessoas. Só pode ter FG, principalmente as FGs, se tiver... divisão se tiver FGs. Tá? É por isso. Terminamos mais uma rodada e assim terminamos o terceiro bloco. Temos o quarto bloco, que ainda é de perguntas da comunidade. As perguntas da categoria discente, da urna discente, já se esgotaram. Então, nós faremos docentes e técnicos até o cumprimento do nosso horário. Que horas que está? Acho que é 10 horas, né? É, 9:30. Vai fazer mais 40 minutos. Mais 40 minutos. Aí depois do encerramento. Precisa que eu olhei no relógio da Gisele, pensei que fosse 10:30, porque eu já estou na hora dele. Convido o docente Caio Luiz, da Progesp, e o técnico administrativo Wagner Almeida, da Biblioteca Central. Professor, você disse para quem é a sua pergunta? Professor Joelson. Você tem 1 minuto. Ô Joelson, né, levando em conta o nosso respeito recíproco, a boa convivência que tivemos ao longo dos... Não começou? Bom, já aproveitando o tempo, né, o respeito recíproco que temos, queria fazer uma observação sobre algumas falas suas, sobre a centralização, né, que, assim, ao meu ver, está cansativa já. A gente precisa ir além um pouco disso. Passar, você participou de uma gestão da universidade, você foi chefe de gabinete. Você sabe o tensionamento que acontece na gestão da universidade? Não é fácil. Nós gerimos 240 milhões de reais. A vida da universidade. A reitora nem o tempo todo vai ser sorridente, vai ser atrativa, a gente não fica dando abraço na reitoria, a gente faz a gestão da universidade. E quem não está preparado para participar desse momento, não tem que participar. Tem que pedir para sair, ter uma vida boa fora, a gente volta para a faculdade, vamos dar aula, não vamos entregar currículo em lugar nenhum. Então, eu queria pedir para você observar sobre essas questões, a centralização. Eu não sou centralizador. Professora Paula, Juliano, os pró-reitores, trabalhamos de portas abertas. Não enxergo isso. Queria ver se essa professor reflexão Caio, sua... Professor Caio, seu tempo terminou. E além dessa cantilena lamuriosa favor, que já por favor, corta o áudio do professor Caio. Dois minutos, professor Joelson. Professor Caio, eu vou insistir nessa questão, porque existe centralização da universidade, não podemos tapar o sol com a peneira. Né? Existe, o senhor sabe que existe. O senhor é testemunha tanto quanto eu. Né? E por isso eu pedi para sair. Pedi para sair em julho do ano passado. Né? Então, isso acontece. Né? Infelizmente, essa é uma cultura de gestão que existe na UFGD desde o seu início. Né? Não é nessa gestão, não. Das gestões passadas também. Né? Então, a centralização, realmente, eu vou repetir várias vezes, é um modelo anacrônico, é um modelo arcaico, as instituições, entidades, empresas que abandonaram esse modelo, hoje são instituições, empresas de sucesso,
de pleno sucesso, e a UFGD também pode ter essa condição. Né? Nós fomos vítimas da centralização, professor Caio. Né? Nós fomos vítimas. Né? É por isso que eu pedi para sair. Né? Então, quando a pró-reitoria de gestão de pessoas, mesmo tendo a sua atribuição, ela não tem autonomia para fazer a distribuição de estagiários, e isso tem que ser decidido na reitoria, isso é centralização. Quando a pró-reitoria de gestão de pessoas não consegue, né, apesar de todo o potencial que ela tem, do seu pró-reitor, acredito muito na capacidade do senhor, conheço, o senhor é uma pessoa com uma alta expertise, né, uma pessoa muito capaz, assim como os colegas que estão na Progesp, né, e não tem condições de elaborar uma política de gestão de pessoas para a universidade, considerando que existem setores sem servidor, né, isso é centralização. Né, quando a gente... É, mesmo tendo uma pró-reitoria de gestão de pessoas, né, a pró-reitoria ela não tem autonomia, mesmo sendo a sua atribuição, de distribuir equitativamente os servidores novos que chegam para a universidade, isso tem que passar pela reitoria, não tem outro nome, é centralização. É isso, muito obrigado. Técnico administrativo Wagner, da biblioteca, para quem você dirige a sua pergunta? Boa noite a todos e todas. Eu sou Wagner, da biblioteca. A minha pergunta é para a professora Liane, mas se os outros candidatos, em momento oportuno, também quiser comentar, responder, também pode ser. Professora Liane, a minha pergunta é sobre as funções de confiança. É, entendemos que elas são fundamentais, né, para o funcionamento adequado da instituição, para o desenvolvimento do projeto do gestor, né, do reitor. É, então, acreditamos que capacitação técnica para assumir essas funções também são importantes. Eu queria perguntar para a senhora quais são os outros atributos essenciais que, na sua próxima gestão, a senhora não vai dispensar e, inclusive, irá orientar os seus pró-reitores e coordenadores a também olhar por esses critérios. Obrigada pela questão. A função gratificada, quando ela é dada para uma pessoa de confiança do gestor, ela, na nossa gestão, ela primou por colocar a pessoa de confiança e também técnica, né? Muitas vezes a gente aposta em pessoas que são de confiança, mas não desenvolvem bem o trabalho, né? Mas a gente tenta, né? A gente tenta e vê que não funcionou. Tanto que saiu uma foto da posse dos nossos pró-reitores, de todos os nossos pró-reitores, chefe de gabinete, só ficou o professor Caio. Por quê? Porque não fechou, a pessoa não quis mais continuar, foram trocadas por pessoas mais capazes, não mais capazes, mas que deram melhor conta do serviço, né? Outro, na biblioteca especificamente, a gente escolheu a pessoa que vocês indicaram, né? E esse é um dos... Não posso dizer que vai ser em todos os setores, mas essa é uma atitude que eu quero tomar se eu for eleita nova reitora, reitero novamente. Okay? Porque eu acho que vem do grupo que escolhe. Né? Lá na COIN também foi feito assim. A gente perguntou para os servidores, para os técnicos, principalmente, quem eles queriam para ser coisa. E nisso deu muito certo. Né? Na COIN deu muito certo. E também, acho que também na biblioteca deu certo, mesmo o Paulo estando apoiando a gestão, a Chapa 2. Isso, para mim, é uma liberdade de ideologia. Tá? Se vocês chegarem para mim e eu for fazer, se eu for novamente reitora, eu vou passar outra vez e perguntar assim, vamos ver, vocês querem continuar? Como é que funciona? Vocês vão eleger outra pessoa. Como vai ser nos alguns setores da universidade? Mas tem setores que é fundamental. Terminou seu tempo, professora. Mais uma rodada de perguntas. Eu convido a técnica administrativa Maria Michele, da USO, e a professora Juliana Carrijo, da FCBA. A técnica Maria Michele, ela deve fazer a pergunta para o professor Etienne, que ainda não respondeu.
Você tem um minuto. Boa noite, eu sou a Maria Michele, professora Etienne. Você é um engenheiro e a sua vice é uma nutricionista. É, ambos de áreas distintas, distante das licenciaturas. É, o senhor conhece a dificuldade das licenciaturas? Como pretende ajudá-las? Dois minutos, professor. Obrigado pela pergunta. É, sou engenheiro eletricista. Escolhi essa profissão porque, quando criança, eu via meu pai e minha mãe trabalhando como professores. E trabalharam tanto, tanto. Me lembro da minha mãe rodando provas no mimeógrafo de noite, várias questões desse tipo. E aí, pensei em fazer engenharia elétrica porque eu falei, não vou ser professor, mas não tem jeito. Quando a gente gosta, né, e aprende a gostar, os caminhos nos levam a ministrar disciplinas, né? Enfim, desculpa. Enfim, quando eu passo no concurso, né, com uma alegria danada, porque eu já tinha feito meu mestrado, meu doutorado, já tinha visto a minha aptidão como professor, basta conversar com os meus alunos aqui na UFGD para ver como eles têm gostado das minhas aulas. É, mesmo assim, tenho melhorado, porque eu sei que não dá para ficar parado no tempo. Quando eu assumo aqui na universidade, um dos primeiros livros que eu leio é A Pedagogia do Oprimido, de Paulo Freire. Não sei se todas as pessoas que fizeram bacharelado já leram, mas se não leram, seria importante ler, porque muda a nossa visão sobre o que é ministrar uma disciplina. Minhas duas irmãs, uma pedagoga e outra professora da Facale, da área de letras, linguística, também são das licenciaturas. E eu entendo que a licenciatura é fundamental para que a gente possa evoluir na nossa sociedade com a educação. E quero ressaltar a importância, inclusive, da pedagogia, que é a mãe das licenciaturas. Então, vamos defender as licenciaturas, porque sabemos que elas são fundamentais para o desenvolvimento da nossa região. Professora Juliana, da FCBA, para quem você dirige a sua pergunta, e você tem um minuto. É a minha pergunta para o professor Joelson. Professor Joelson, somos colegas de faculdade, estivemos juntos na reitoria. Confesso que estou um tanto perplexa com as suas afirmações, porque estivemos juntos nesse trabalho e todos os pró-reitores que ali estão sempre tiveram livre acesso à professora Liane. Porque só então, depois de 2 anos, vivendo tudo o que a gente viveu ali, e o senhor sabendo de todas as dificuldades, o senhor pediu para sair. Isso, para mim, me indigna. Além disso, qual é a situação de você... Não seria um machismo em relação às mulheres que ali estavam? Então, essa é a minha pergunta. Eu gostaria que o senhor colocasse com franqueza, com sinceridade, porque eu sempre acreditei no senhor enquanto extensionista, mas não como gestor agora. Obrigada. Dois minutos, professor. Obrigado, professora Juliana, pelo questionamento. Eu vou desconsiderar o estigma do machismo, né? Vou desconsiderar. Eu gostaria que os colegas também que estão aqui presentes, as pessoas que estão nos ouvindo, desconsiderassem, né, essa expressão que foi utilizada contra mim, né? Porque eu sou um pai de família, tenho filha, né? A minha esposa, ela está muito sensível em relação a esses estigmas que são me colocados, né, que me são colocados. Enfim, desconsidero. Até em respeito, né, à nossa relação como colegas de faculdade, né, como colegas de universidade. Ficaremos aqui durante muito tempo, né, antes de se aposentar, né? Mas eu acredito que, assim, esse debate não é debate para se indignar. Eu não me indigno com nada, né? E nem para a gente ficar nervoso, absolutamente. Isso aqui é um momento ímpar da nossa universidade. Nós estamos discutindo gestão da universidade, né? As pessoas têm que saber receber críticas. Críticas é uma coisa muito boa, né? Então, assim, quando eu coloco, por exemplo, que a base de Ladário, né, que é de responsabilidade da Proex,
tem lá um custo, né, uma despesa de R$30 mil, sem desenvolver nenhum projeto, o único projeto que foi para lá foi do professor Jairo, da FCBA, né, a gente está discutindo gestão da universidade. É uma crítica construtiva, a gente tem que levar em consideração isso como algo positivo. Não é para a gente ficar nervoso, não é para a gente ficar indignado. Nós estamos tratando do futuro da nossa universidade. E esse é o momento. Né? Não é o momento para a gente sair, né, ficar indignado, nervoso, absolutamente. Tá? Então, é um momento de proposição. Tá? Então, é isso que eu destaco na minha fala. Dando sequência, mais uma rodada, eu convido o docente Pablo Lolo, da FAED, e o técnico a técnica administrativa Tatiana Franco, da Biblioteca. Seguindo a ordem, professor Pablo pode perguntar para o professor Etienne ou para a professora Liane. Pode começar? A minha pergunta é para o professor Etienne. Professor, eu, como docente do curso de Educação Física, uma licenciatura, gostei muito da pergunta que tratou do curso de licenciatura aqui, e talvez por desatenção minha, ou enfim, eu não entendi claramente quais são os problemas que o senhor enxerga na licenciatura e as suas propostas para a licenciatura. Então, gostaria de refazer a pergunta para ver se eu consigo obter a resposta também como interessado no curso de licenciatura. Bom, depois nós vamos poder ver nos vídeos que é uma pergunta diferente da outra que inicialmente foi feita. Mas é uma boa pergunta. Os problemas que são apresentados na licenciatura são vários. Mas não sou eu que vejo o problema na licenciatura. A licenciatura é maravilhosa, as disciplinas são maravilhosas, os cursos são maravilhosos. Não existiriam pessoas como nós se não fosse a licenciatura. Toda a educação parte da licenciatura. Então, primeiro eu quero colocar o seguinte. As licenciaturas, elas estão passando por um problema na universidade. Principalmente as do período noturno. Elas não estão sendo reconhecidas como os cursos da importância que eles têm. Os docentes também não são valorizados. Nós precisamos valorizar esses acadêmicos que terminam a licenciatura e se tornam professores e professoras do ensino médio. Esses professores precisam ser valorizados. A carreira do professor está desvalorizada no nosso país hoje. Toda ela. Então, existem vários problemas que estão acontecendo com a licenciatura e nós precisamos atuar. De noite, no período noturno, as nossas licenciaturas não têm uma vida universitária plena, como eu já ressaltei no meu discurso. Mas não só as licenciaturas, todos os cursos noturnos. Isso a gente precisa rever. E cada vez mais que a gente anda, professor, mais problemas a gente identifica. Porque as pessoas estão dispostas a falar e nós estamos dispostos a ouvir. E a nossa gestão vai ser assim. Nós vamos ouvir todos e todas e vamos buscar soluções para os problemas. Afinal, é isso que nós aprendemos. Engenheiros, gestores, nós temos é que solucionar problemas. E se eles não vierem, nós vamos procurá-los para solucionar, porque é assim que se faz gestão. Diminuindo os macro-problemas e resolvendo, trazendo solução. A técnica Tatiana tem um minuto para dirigir a sua palavra à professora Liane. Ela já respondeu. Eu ia perguntar. Ela está se declinando de fazer a pergunta. Então, eu farei novos sorteios. E o próximo a ser sorteado vai perguntar para a professora Liane para fechar o trido da mesa. Da mesma categoria que se declinou a fazer a pergunta, técnico administrativo. Convido a técnica Rosalina Dantas, do HU, que necessariamente dirigirá a sua pergunta à professora Liane.
Oi, boa noite. Professora Liane, eu gostaria de saber, caso a senhora seja eleita, como que a senhora pensa a questão da transferência da unidade 1 lá para a unidade 2, né, da reitoria especificamente? Obrigada. Obrigada pela pergunta, Rosa. É o só um minuto, professora, seu desculpa. Tempo. Zero, por favor. Isso. Pode falar, professora. Quando nós assumimos a universidade, nós tínhamos várias obras inacabadas, inclusive com o financiamento da FINEP. Né? Nós conseguimos retomar algumas delas da FINEP, que vai ser o laboratório multidisciplinar. E as outras obras, que são várias, da Biblioteca da FADIR, também a FINEP, mas nós estamos retomando com o nosso dinheiro, a FAEM, o prédio da FAEM, a IAD, que vai ser dividida com a COIN, a FAIND e... Bom, eu esqueci algumas, não vou citar todos. Né? E faltou, desse dinheiro que veio ano passado, o dinheiro para a gente fazer a retomada da última obra inacabada, que é a da reitoria. E com esse dinheiro das emendas parlamentares que nós ainda temos, se eu não conseguir o próximo ser reeleita, o próximo reitor vai ter que ir atrás de Brasília, das emendas parlamentares de 18 milhões e 900. Desse dinheiro, a última obra inacabada é o prédio da reitoria, que não cabe à reitoria. Nós precisamos de mais um prédio para colocar toda a reitoria lá. E isso é um compromisso com a comunidade. A universidade, por mais que a reitoria de parte administrativa funcione aqui, não é uma coisa... Qualquer reitor que vir depois de mim ou eu mesma, nós vamos ter que mudar a reitoria para lá. A universidade funciona na unidade 2. A universidade, a gente tem pessoas, tem técnicos aqui que fazem gestão da unidade 2 sem conhecer a unidade 2. Então, é fundamental que nós vamos para lá. Vai ser difícil a adaptação se todos nós já trabalhamos na unidade 2, funciona. É lá que funciona a universidade. Então, nós vamos ter que fazer isso e a gente vai fazer aos poucos, porque não vai ser todo mundo que vai poder ir junto para quando ficar o prédio pronto da reitoria. Faremos mais uma rodada. Eu consulto a mesa se há necessidade de um intervalo. Preciso ir ao banheiro. 5 minutos? Nem isso. Peço à comunidade, à plateia, que não se retirem, não se dispersem, permaneçam para prestigiarmos o debate até o final. 5 minutos? Não, obrigado, obrigado. E já pode se organizar para vir a técnica administrativa Gislaine e o professor Vitor Comar. Gislaine da Progesp e Vitor Comar da FCBA. Nova rodada, zerou. Com o retorno do professor Etienne, então daremos continuidade. Primeiro a perguntar é a técnica Gislaine, você pode escolher qualquer um dos três candidatos. Boa noite. Eu vou fazer uma pergunta para a professora Liane. A CPPD, que é a Comissão Permanente de Pessoal Docente, é formada por docentes representantes de cada unidade acadêmica para análise dos processos de progressão e promoção. Recentemente, um professor sentiu-se prejudicado na análise do seu processo, visto que esse não foi aprovado e entrou com requerimento solicitando que a reitoria interferisse a seu favor e aproveitou para desmerecer
e descaracterizar a comissão, inclusive ferindo a índole dos docentes e insinuando tratar-se de perseguição política e preconceito racial. Depois de várias indas e vindas à reitoria, a reitoria, além de conceder a progressão ao professor, aceitando o parecer da procuradoria... Ele encerrou jurídica, seu tempo. Eu quero saber por que a reitoria... como explicar gestor... Corta o áudio da Gislaine, por favor. Gislaine, eu vou te dar tempo do meu tempo para acabar a pergunta, porque eu não ouvi, desculpa. Ela pode usar do meu tempo. Pode vir. Pode. A pergunta. Não, usa os 2 minutos. Os 2 minutos, zero. Dentro dos meus 2 minutos. Zero. Obrigada. Além de conceder a progressão ao professor, aceitando o parecer da Procuradoria Jurídica e não da comissão, omitiu-se quanto aos vários adjetivos destinados a ela. Como explicar um gestor que deixa uma comissão que representa os interesses dos docentes simplesmente abandonada e sem nenhum suporte? Bom, eu acatei a progressão desse docente pelo parecer da Procuradoria Jurídica. Pouquíssimas atitudes minhas, ações minhas, eu tomo sem consultar a Procuradoria Federal, né? Eu sei que o docente fez várias ofensas à CPPD e também fui contra um parecer da CPPD, mas eu fui pela Procuradoria Jurídica. Porque uma das coisas que eu tenho certeza que eu faço, e muitos técnicos hoje aqui dentro da universidade sabem, se tiver que ir pela lei ou pelo jeitinho, a pessoa vai ter que ir pela lei. Porque se perguntar para mim, eu vou ser pela lei. Eu não vou ser por isso. E, de qualquer maneira, o procurador está para me fornecer esse parecer. Me assusta saber que a CPPD ouviu tantas ofensas e não levou um por escrito, porque tudo na universidade tem que ser por escrito. Tudo tem que ser documentado. Eu não posso tomar uma ação em cima de uma... porque eu ouvi falar, porque eu sei que foi falado, mas eu tenho que ter um documento. Então, isso é uma das coisas que eu acho que o próximo gestor, se não for eu, ele vai aprender. Tudo tem que ser por escrito, ou por memorando, ou por ofício, ou por escrito, ok? Professor Vitor Comar, da FCBA, pode dirigir a sua pergunta ao professor Joelson ou ao professor Etienne. Boa noite a todos. Entendo eu que a função principal da universidade é o desenvolvimento da sociedade. A pergunta, professor Etienne. Em função disso, acredito que não há alquimia política que possa extrair uma sociedade áurea de instintos de chumbo, ou seja, se os indivíduos componentes de uma sociedade não têm a hombridade de desenvolvimento pessoal, então, da sua contribuição ao desenvolvimento da sociedade, nós não faremos uma universidade que realmente merece esse nome. Então, a pergunta é, poderia ser a qualquer um de vocês, eu entendo que caráter é superior ao intelecto, e que, nesse sentido, o nosso sistema não vê, o nosso sistema educacional em geral não vê isso. Quais são as propostas de vocês... Terminou seu tempo, professor. ...em relação ao desenvolvimento do caráter dentro da universidade? Dois minutos, professor. O caráter das pessoas... O caráter das pessoas, ele se constrói durante a vida das pessoas, né? O caráter não é uma coisa que eu vou ensinar em sala de aula. O caráter, ele é construído durante a vida das pessoas, né? Enfim, pelo que eu consegui, né, perceber da pergunta, nós temos que consolidar a educação no nosso país, para que, consolidando a educação para mais pessoas possíveis,
essas pessoas vão propagar essa educação para os seus filhos, formando caráter. E aí, naturalmente, a nossa sociedade vai evoluir. Não dá para a gente imaginar que a nossa sociedade vai evoluir de um dia para a noite sem a gente investir na educação. Então, o nosso compromisso é investir nas licenciaturas, no bacharelado, para que a gente consiga desenvolver tecnologicamente, mas socialmente, culturalmente, enfim, em todas as áreas do conhecimento, porque todas as áreas do conhecimento são fundamentais para o mundo sobreviver, né? E o mundo está passando por momentos difíceis. Inclusive, sabemos que ainda existem recursos que precisamos trabalhar. E um exemplo de que a UFGD é diferente, aproveitando a deixa da pergunta, é que, quando foram criados cursos de engenharia, por exemplo, não foram criados cursos de engenharia tradicionais, foram criados engenharia de energia, produção e alimentos, mostrando para nós que temos problema de energia no mundo, temos problema de alimento no mundo e temos problemas de produção, que precisamos melhorar com eficiência para garantir que a nossa sociedade se desenvolva. Enfim, o caráter é formado através da educação, que nós damos para os nossos alunos, que viram professores e dão para os alunos deles, que vão formando em suas famílias esse caráter, que a gente espera que seja caráter, um bom caráter. Daremos sequência a uma nova rodada, com as duas categorias. Docente, eu convido o professor Mário Sérgio da FAED, que poderá apenas dirigir a sua pergunta ao professor Joelson. E também convido o técnico administrativo Wesley do HU. Você tem um minuto, professor. Boa noite a todos. É um processo 90%, 80% muito bom em termos de discussões. O que me faz embasar a pergunta, professor Joelson, visto que no início da década de 80, a Unicamp já discutia o convênio político, público-privado. E nós estamos aqui, 2019, ainda se serve ou não. Mas, passando por tudo isso, vocês estão colocando que o senhor é um monstro, que o senhor vai privatizar a UFGD, que o senhor é sexista, que o senhor é machista e que vai acabar com o curso de medicina e com as licenciaturas. O que o senhor tem a fazer, falar? Outros, professor. Obrigado pela intervenção, professor Mário. Olha, quando nós recebemos acusações, né, a arte da oratória, ela diz o seguinte, né, quando o argumento do oponente é direcionado como argumento ad hominem, significa que o oponente não tem mais argumento, ele precisa atacar, né, o seu adversário. Então, eu recebo esses ataques, né, infundados, como uma tentativa de desvio de foco de coisas mais importantes. Né? Parece que o mais importante é o Joelson. Não, o mais importante são os problemas da universidade. E um grande problema que nós nos deparamos hoje em relação à universidade é a dificuldade de nós inserirmos os nossos egressos, os nossos alunos em formação, na sociedade, no mercado de trabalho. Esse é um grande problema, inclusive vivenciado no meu curso de gestão ambiental, no curso onde eu atuo. Assim também vivenciado nas engenharias, né, vivenciado pela biotecnologia, vivenciado por vários bacharelados, inclusive pelas licenciaturas. Né. Então, esse deveria ser o foco das nossas atenções. O debate, né, que a universidade está promovendo nesse momento propício, né, seria importante para realmente discutirmos os problemas da universidade, a inserção do nosso estudante no mercado de trabalho, na sociedade. Né, é isso que importa. E, em relação a essa parceria com a sociedade, de fato, são universidades muito antigas que já fazem isso há muito tempo, não somente a Unicamp,
mas a USP, Viçosa, Lavras, UFMG, várias universidades que conseguiram alcançar o patamar de excelência justamente porque conseguiram se inserir na sociedade através de parcerias e convênios. E é isso que nós queremos fazer aqui na UFGD. O técnico administrativo Wesley do HU não está. Nós encerramos, assim, a rodada. Os três professores candidatos responderam nessa rodada e nós não teremos tempo para uma nova rodada para que os três também possam ser sabatinados. Nós teríamos tempo para mais uma pergunta que, no caso, só um deles poderia responder. Então, nós encerramos o quarto bloco e daremos início, então, ao fechamento, às considerações finais. Cada candidato tem 7 minutos para a sua fala de encerramento. Nós vamos realizar um novo sorteio. Sorteio na segunda vez, tomou primeiro. Agora o professor Joel. 3. Eu te peguei 2. Ah, professor. Não, é 3, né? Eu fui o primeiro a sortear. Então, peguei o número 3. É, você é o número 3, vai ser o último a falar. Não, eu sou a chapa 2. Não, ele que tirou primeiro, não foi? Não. Eu, chapa 2, tirei o número 3. É a ordem de quem fala. Isso, é então. É a ordem de quem fala. Não, mas então, eu sorteio o número 3. O que tem, professor? Você vai ser o terceiro a falar. Você é a última a falar. Ah, então tá, perfeito. Ah, entendi, entendi. Isso, tá bom. Houve uma pequena confusão com os números aqui que estão no papel em relação ao número da chapa. Mas o que nós sorteamos aqui é a sequência de quem encerra. Tá? Quem vai falar primeiro, fazer suas considerações finais é o professor Etienne, depois a professora Liane e, por último, o professor Joelson. 7 minutos, professor Etienne. Quando me perguntam se eu estou preparado para ser reitor dessa universidade, eu lembro da minha trajetória. Não só da minha trajetória acadêmica, da minha trajetória que eu já coloquei no começo na nossa abertura. Conheço essa universidade desde muito novo, desde criança. Corria por esses corredores. Dessa forma, fui sonhando com a UFGD, junto com as pessoas que sonharam com o desmembramento do Centro Universitário de Dourados, da UFMS, transformando em UFGD. Conheço muito dessa história. E só quem conhece a história pode compreender o presente e trabalhar o futuro. Na nossa trajetória acadêmica, minha e da professora Cláudia, é bastante longa na universidade. A gente tem passado por várias comissões, vários conselhos. A professora Cláudia já foi coordenadora de curso, já foi do NEDGS, fez várias ações. Eu também participei de várias ações. Fui do conselho diretor da Faculdade de Engenharia, fui diretor da Faculdade de Engenharia, passei pelo HU. Enfim, eu tenho 5 anos de experiência em gestão dentro da Universidade Federal da Grande Dourados. Portanto, me sinto preparado, sim. Tenho respondido todas as perguntas que me são feitas no debate e nas salas de aula, pois eu e a professora Cláudia temos passado por quase todas as salas de aula. Se não conseguimos chegar até vocês ainda, é porque o tempo de campanha é curto, mas nós ainda iremos passar amanhã e na semana que vem.
Esperamos dar conta de passar por todos vocês, porque entendemos que aqui no debate, com o sorteio, nem todo mundo consegue fazer as perguntas. Então, gostaríamos de responder a todos vocês, como estamos respondendo nas salas de aula. Tenho certeza que, tanto eu quanto a professora Cláudia, estamos respaldados por nossa trajetória profissional para assumir com muita responsabilidade a gestão da universidade. Como douradense que vi essa universidade crescer, me orgulho de poder estar aqui hoje debatendo com o professor Joelson e com a professora Liane propostas para engrandecer ainda mais a nossa universidade. Professora Cláudia e eu defendemos um projeto voltado para o crescimento da UFGD a partir da unidade. Quando dialogavam sobre qual seria a imagem que conseguiria representar essa unidade, lembramos, por exemplo, da infância, quando a gente começava a montar quebra-cabeças. Começávamos com quebra-cabeça de 4 peças, 10 peças, 100 peças, 500 peças. Quebra-cabeças difíceis. Entendemos que, para construir a unidade, teremos que montar um quebra-cabeça difícil. Mas nós nunca desistimos dos quebra-cabeças nas infâncias. E nunca desistiremos de tentar transformar essa universidade na unidade, que é o nome que leva a nossa chapa. Esse rico processo de diálogo contínuo com todos e todas tem nos demonstrado que estamos no caminho certo, pois o respeito às diferenças e a tarefa contínua de se colocar no lugar dos indivíduos que fazem e dão sentido a essa universidade são premissas fundamentais para a garantia da unidade e, consequentemente, para o fortalecimento de uma UFGD de qualidade, democrática, inclusiva e humana. Agradeço de coração vocês que ficaram presentes conosco até esse momento. E tenho certeza que, a partir do dia 12 de março, estaremos unidas e unidos em construção respeitosa e bonita para uma nova fase que marcará a história da UFGD e de todos e todas que querem fazer dela uma universidade de referência, de qualidade, com democracia, inclusão e diversidade. Meu muito obrigado a todos. Boa noite, e se lembrem que dia 12 de março é Chapa 1, Unidade UFGD. Professora Liane, tem 7 minutos para suas considerações finais. Bom, pessoal, eu queria esclarecer algumas coisas que foi falada aqui hoje no debate sobre o PNAES para pós-graduação. Não existe. Todas as fiscalizações que vieram, nosso CGU, do TCU, do Ministério Público, todas elas foram em cima do PNAES para pós-graduação. Podemos ter política, sim, da universidade, mas da pós-graduação, não. Moradia para pós-graduando, não. O dinheiro foi feito pelo PNAES. A moradia foi feita com o dinheiro do PNAES. Não pode ser feito para a pós-graduação. Só queria deixar isso bem claro. A PROAE, ela sofreu, o ano passado, se eu não me engano, todas as federais e todos os órgãos de controle que tomam conta das federais, aqui é o nosso em Campo Grande, a CGU, a Controladoria Geral da União, fez auditorias severas em cima da aplicação dos recursos do PNAES, que não pode ser para pós-graduação. Outra coisa, só para deixar bem claro, que eu já falei, acho que outra vez, no outro debate, ou não sei se foi no debate, sobre a EAD e a matriz Andifes, de OCC. A professora Beth sabe que a matriz OCC da educação à distância está sendo discutida pela Andifes. O dinheiro não vai para a Andifes, é do MEC. A Andifes propôs uma matriz OCC para o MEC distribuir dinheiro. É diferente. Agora, o Andifes está estudando uma matriz OCC para a educação à distância. É diferente isso. Assim, a partir do momento que a matriz da Andifes OCC para a EAD for proposta para o MEC, talvez a UAB
realmente acabe. Só que a educação à distância é uma modalidade de ensino que custa mais dinheiro do que o presencial, como o LEDUC, como o TECO. Então, vai ter que ter uma matriz EAD, uma matriz do ACC para EAD, uma matriz do ACC para os de alternância, que é muito difícil fazer, que até hoje eles não conseguiram acabar, porque o Brasil é completamente diferente. Certo? Eu só estou deixando bem claro isso. Não existe matriz. A Andif não distribui dinheiro. A Andif se propõe fórmulas para o MEC para a distribuição do dinheiro para as universidades federais. E nós somos atuantes em todas elas, comissões. Né? Então, isso, não, com certeza, nesse papel de representante da UFGD, nós fizemos muito bem. Teve um lançamento hoje nas redes sociais sobre o transbordo que está precisando a UFGD. Concordo plenamente. Só que o transbordo, para ser construído dentro da UFGD, não pode. A PROAI foi propor isso para nós. Nós pedimos para o procurador federal um parecer sobre isso. Nós não podemos botar um transbordo dentro da universidade. E seria do lado da reitoria. E aí todo o transporte de dentro da universidade, para chegar tanto lá na IAD, como vai ser construído na FAENDE, teria que ser feito pela universidade. Nós não temos estrutura para isso. Então, não é bem assim. Está precisando de transbordo, sim, mas talvez seja fora da universidade, do lado do aeroporto, alguma coisa assim. Mas, de qualquer maneira, todo o transporte de dentro para a UFGD teria que ser feito por nós. Outra coisa também que saiu nas redes sociais, que eu estou usando esse tempo para falar sobre isso, é sobre a retirada das casinhas lá do lado, perto da Coena, na frente do auditório da FCA, que nós vamos tirar tudo, vamos botar tudo o food truck. Eu já falei, já insisti, não vai. Nós fizemos um edital, já está no processo de licitação sobre aquelas casinhas. Foram chamadas todas as casinhas, foram falados que eles vão ter que se inscrever e vão ter. Vai ter uma variedade de alimentação com food trucks também naquele espaço ou em outro espaço definido pela universidade. O que nós vamos fazer é legalizar elas, diferente do que retirá-las. Então, não existe que vão acabar as casinhas de alimentação que estão lá perto do auditório da FCA. E, para encerrar, eu gostaria de deixar bem claro que eu acredito nas ideologias dentro da universidade. Eu não tenho problema com isso. Né? Eu acho só que a gente tem que ter uma postura contra elas. Se eu acredito nisso, tudo bem, não tem problema. Mas é muito difícil você trabalhar com cargos de confiança, e eu vou falar isso abertamente, com pessoas que não fazem parte, não estão combinando com a sua meta, com o seu projeto de universidade. Né? Isso estou respondendo uma colocação que foi colocada no outro debate. Eu não sou de fazer abuso moral a ninguém. Eu só estou respondendo o que estão me acusando. Então, eu acho assim, que a gente tem que pensar no comprometimento que nós fizemos para não ter mentiras nessa universidade, nessa campanha. Vamos parar de soltar mentiras. Vamos ter um alto nível de comprometimento. Né? Sem acusações, acho que não precisa disso. Eu sou da paz, eu não quero nada disso. Eu acho que a gente tem que primar por isso. As agressões, elas não vão ser boas. Nós estamos entrando agora no fim da campanha. Nós vamos ter 4 dias de carnaval aí para frente, com sábado, domingo, segunda, terça, quarta, meia. Vamos repensar sobre isso. Né? Obrigado. Professor Joelson, 7 minutos para suas considerações finais. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui, a todos e todas que estão aqui participando desse momento importante da universidade. Agradecer a oportunidade, professora Etienne, professora Liane, por estar aqui, né, me acompanhando nessa discussão. E eu gostaria de dizer que, quando eu fazia a graduação, lá há quase 20 anos atrás, né, os desafios da universidade eram outros. Né? O desafio da universidade, eu lembro, né, do meu curso,
era a falta de professores. Né? Hoje é o contrário. Nós temos professores, e em alguns cursos está faltando estudantes. Né? Então, hoje, nós estamos diante de um novo desafio para a universidade, para a nossa UFGD em particular. Né? Quais são esses desafios? Primeiro desafio, os indicadores da graduação. Nós temos indicadores extremamente sensíveis em alguns cursos, sobretudo nas licenciaturas, mas também em alguns bacharelados, como baixa procura, alta evasão, alta retenção e, em algumas situações, a baixa taxa de sucesso. Nós temos como reverter isso, e nós estamos dispostos a fazer isso enquanto o FGD em ação. Outra questão, também muito importante, é em relação às licenciaturas, particularmente em relação às licenciaturas. Foram feitas duas questões aí relacionadas a qual é a proposta da UFGD para as suas licenciaturas. Eu digo qual é. Qual é a necessidade que elas têm? Nós estamos com uma licenciatura de Pedagogia da Alternância, Licenciatura Intercultural Indígena, cujo programa que mantinha o curso deixou de existir. Nós precisamos, urgentemente, acolher o curso de Licenciatura Intercultural Indígena. Colocar isso no debate, não é o reitor ou a reitora que vai definir como as coisas serão feitas, mas a comunidade acadêmica precisa pensar no que fazer com a Licenciatura Intercultural Indígena, né? Que é um curso extremamente importante e que é uma grande conquista em termos de território de conhecimento do Guarani Kaiowá, que vive aqui na região sul do estado. A inserção do Guarani Kaiowá dentro da universidade. Isso tem que ser discutido, tem que ser levado muito a sério. Em relação às demais licenciaturas, nós temos licenciaturas com falta de infraestrutura. O curso de educação física é um grande exemplo, né? Necessita de uma estrutura de esporte para que os alunos possam fazer a sua prática pedagógica. Outros cursos de licenciatura necessitam, aliás, curso de licenciatura como um todo, necessitam de tecnologias educacionais em sala de aula para aproximar o processo de ensino-aprendizagem com a realidade do aluno atual. Uma outra coisa importante que nós temos que destacar é o papel do LIF, o Laboratório de Formação de Educadores. É uma estrutura fundamental que nós temos aqui na nossa universidade e que precisa de mais estrutura para poder atender os nossos estudantes e, inclusive, a sociedade lá fora, as secretarias, os professores, enfim, que atuam na rede pública e particular de ensino. São ações que nós nos comprometemos a fazer enquanto UFGD em ação, caso nós estivermos lá na reitoria. Esse é um compromisso que nós assumimos com as licenciaturas. Uma outra questão também importante, que é um desafio da universidade, é garantir a inserção do egresso na sua carreira profissional, seja o egresso de licenciatura, seja de bacharelado, seja da pós-graduação. A universidade precisa criar condições internas para que esses estudantes possam, uma vez formados, terem uma facilidade de acesso à sociedade, à sua atuação profissional e ao mercado de trabalho. E isso também nós temos o compromisso de construir todas essas condições. Enfim, nós precisamos repensar o papel da universidade e o seu reposicionamento frente ao mundo atual. Esse é o nosso grande desafio. A universidade, de 13 anos atrás, tinha outras barreiras, outros desafios a enfrentar. Essa que nós estamos vivenciando hoje tem as barreiras atuais da alta evasão, da alta retenção dos indicadores dos cursos de graduação, da forma como eles se encontram. Nós temos que melhorar essa situação e nós estamos dispostos a fazer isso. Enfim, temos aqui três projetos de universidade, muito parecidos em alguns pontos e muito distintos em outros aspectos. Cabe à comunidade acadêmica escolher o projeto que ela deseja para a nossa universidade. Existe um projeto que já teve a oportunidade de estar à frente da universidade por 10 anos. Portanto, a comunidade acadêmica já conhece esse projeto que permaneceu durante 10 anos à frente da gestão da universidade. Temos um outro projeto que permanece ainda hoje
durante 4 anos à frente da universidade. E temos o nosso projeto, o projeto da UFGD em Ação. É um projeto que pretende garantir uma condição de excelência para a UFGD, a partir de parcerias com a sociedade. E é dessa forma, valorizando a educação à distância, valorizando as licenciaturas, valorizando os cursos presenciais, valorizando a graduação e a pós-graduação, a pesquisa e a extensão universitária, valorizando os servidores que aqui estão, colocando essas pessoas e os alunos no centro da instituição, como tomadores de decisão, como pessoas que, com suas expertises, podem contribuir com a universidade e com o seu desenvolvimento. É dessa forma que nós queremos alcançar o patamar de excelência que a UFGD almeja alcançar, e assim gerar um impacto no desenvolvimento regional aqui na região da Grande Dourados. Nós acreditamos que a UFGD ela tem plenas condições de ser uma protagonista no desenvolvimento da região da Grande Dourados. E isso nós alcançaremos com o nosso projeto de universidade, nosso projeto que nós defendemos. Porque o sucesso dos nossos alunos da UFGD é o nosso sucesso enquanto servidores aqui da nossa universidade. Muito obrigado. Para encerrarmos, então, o debate de hoje, nós agradecemos as chapas presentes na pessoa do professor Etienne, do professor Joelson e da professora Eliane. Agradecemos a comunicação da UFGD e a todos os envolvidos nos trabalhos para que a transmissão online ocorresse. Agradecemos a todos os setores da UFGD que estão de forma direta ou indireta contribuindo para a realização de todos os debates. Agradecemos a todos os presentes aqui e a todos que nos acompanham ao vivo, online, pela internet. Convidamos também para o próximo debate, que será na próxima semana, quinta-feira, após o Carnaval, no dia 7, às 13h30, no Auditório Central da Unidade 2. Boa noite.